Boa, boa, noite. Noite. boa noite, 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 boa cara. cara. Então, então, se você se tava, tava, se tava na a outra, outra live, live desculpa, desculpa, tivemos problemas, problemas, problemas e estamos começando, começando a essa nova. <laughs> valeu, valeu, Lorena. Problema, <laughs> problema. problemas, problemas, né? problemas, problemas, problemas técnicos, técnicos, técnicos. Vamos nós, vamos começar de hoje, de hoje, hoje, super especial por dois motivos primeiro que a gente que vai a gente falar vai do falar do erro mais, mais difícil, difícil é, de eliminar iniciar processo, processo de preparação para o é, é, Enem ou para ou qualquer outro vestibular. vestibular. segundo, segundo é, a gente é. tem uma pessoa linda, linda com a gente hoje que já apareceu aqui nas lembretes que levedores. já apareceu aqui foi foi engraçada era era quem liberado no dia e agora agora está aqui ao vivasso para falar com a gente é, nós somos, é, nós somos um, o Raio Gama, Gama Podcast, Gama Podcast. <laughs> o, cara, <laughs> o cara que, que <laughs> tem que pensar para falar, falar o que é Nós somos o Raio Gama, Gama Podcast, Podcast. É, é, A gente está aqui, aqui toda quarta-feira quarta é, Estávamos testando horários novos Mas agora acho que fixamos em 19h30 novamente Então 7 h Estejam aqui com a gente toda quarta E ó, se você ainda não tá inscrito no canal A gente é, mudou recentemente De canal do Youtube então, talvez você ainda não esteja inscrito, se inscreva. Tem alguma coisa na sua tela aí, como inscrever. Ou. Aqui embaixo. Ó. Aqui embaixo. Você não Fó... quis fazer isso, gente. Aqui? Aqui, ó. Eu não sei, eu não aqui. sei. aqui. É aqui. A, a Samara falou que o no nosso áudio tá, tá ecoando. Ecoando, Ecoando? Talvez ecoando. seja eu falando muito alto também, né? Pode ser. Pode melhorou, ser. melhorou, melhorou. Melhorou? Obrigado, quis falar Samara. Isso. Eu sempre quis falar isso assim, gente, ó. Curte, compartilha, liga o sininho. Liga o sininho. <laughs> liga o sininho. Isso. Mas eu liguei o sininho pra Toca o sininho. É, ah, velho. <laughs> Desculpa. Não pode xingar? Pode, pode. Ah, tá. <laughs> não, não Agora tem é problema. <risos> <risos> o <quê>? que aconteceu? <laughs> pode, pode, Jesus, Nathan. Pode falar pode o que você quiser. Pode xingar, não Pode falar, pode falar o que tá na na no TV seu TV coração. Aberta, não. E nem canal de Jesus, né? E nem canal de. E olha que ele final, deu uma né? aula de, de, de cristianismo essa semana Nessa aqui. sala, foi, foi, foi em nome do pai e do filho. A Dani tava aí, convertida. E foi. Dizer. Ah, você <laughs> converteu a galera na aula? Sim, eu e o é? Jabs. O Jabes falou que ele queria eu dar essa aula. Jabes. o Jabs. falou: eu, deixa eu dar essa aula, por favor, vai ser catequese. Eu falei: não. É, é pra não ser era filosofia, Jabs. Né? É pra ser filosofia. Ai, ai, vamos Beijo, lá. Beijo, Jabs, lindo. Beijo, Jabs. É, bicho, se você não tá inscrito nesse canal, você não vai conseguir comentar no chat não vai conseguir interagir com a gente que é uma parte muito importante desse processo, então se inscreva nesse canal novo e fala com a gente, velho, manda mensagem fala que o Natan é lindo, fala que o Lorenzo é fofo é... e tudo que você quiser, enfim, perguntar ou mandar pra gente aqui show deu um Bizil, deu um bizil na televisão. Bizil na televisão. Tá Enquanto tudo ok? Podemos conseguir. Vamos apresentar o Natan? Vamos apresentar, apresentar a gente. É verdade. Vamos isso, só, nós somos o host desse podcast, os hosts desse podcast. É, eu sou o PV. Eu sou o Lorenzo. Eu sou a Dani. E hoje a gente tem convidado essa pessoa linda, aí, que é o Natan. Professor Zaço de que matéria você quer que ele dê aula? Porque ele dá aula de tudo, bicho. O, é um, o cara dá aula de máquina. filosofia, o cara dá aula de sociologia, o cara dá aula de história. Geografia, Geografia para tapar Isso buraco. Aí não é, pelo Atualidades. Deus. Atualidades. Atualidades. Tentei firmar optativa de latim na gama, não me deixam dar optativa. Uh. De latim em Universidade <laughs> Federal. Latim, Universidade Federal. Você tá dando latim ainda? Tô dando latim 1 e latim 2, gente. Só para vocês entenderem. Se eu monar um demônio, me chama. <laughs> Só pra vocês entenderem quem é esse cara: o Natan é professor de simplesmente tudo de ciências humanas. É um cara fenomenal, a aula dele é fenomenal. Todos aqui já assistimos a aula dele. Devendo reais ver. E muitas vezes sem querer, porque a gente tá passando, ouve e fala: caraca, que irado. Tô Vou ficar aqui um boguinho ouvindo isso. Não, o Natan, antigamente, é porque hoje não dá mais para fazer isso, né? Mas antigamente eu passava em frente à sala, ele dando aula, eu entrava e já vi umas aulas suas. Sentava lá atrás e ficava. Mas por que, que não dá? Eu entrei numa aula dele recentemente e resolvi questão ainda. Resolveu uma questão, fala aí, C. E C. C. acertou, desgraçado. C, C, pô, óbvio, C, tá? C. óbvio. Ó, ninguém Vem melhor vai poder falar sobre o tema de hoje, então PV, aí ó, que tá fazendo, interpretando <laughs> questões humanas. Interpretando questões de humanas. É, Natana, brigadaço pela presença, que mano, isso, vai mano. ser massa, eu sei é que... que você é um cara que certamente é, vai conseguir falar muito sobre interpretação de questões, hum. principalmente porque talvez uma das áreas mais difíceis de interpretar seja a área de ciências humanas, né? Eu concordo. Com certeza é uma das áreas mais, é... cara, é, é, ela é difícil porque já é difícil de entender o conteúdo que está sendo cobrado na questão. Uhum. E ela, em geral, já vem interdisciplinar, Sim. né, entre as próprias Super. disciplinas ali de ciências humanas. Então, a interpretação é fundamental, mas não só para a área de ciências humanas, né? Para todas as outras áreas também. O Enem é uma prova essencialmente interpretativa. Então, se você está fazendo o Enem ou algum outro vestibular que tem esse perfil, esse mesmo perfil do Enem, eu acho que essa live é a live certa para você, porque a gente vai te ajudar a eliminar esses erros por interpretação que você tem cometido. É... Lorenzão. Deixa eu agradecer. Deixa eu agradecer. Obrigado, eu aí gente, pelo convite. Estou em casa. Né? Sempre, sempre um prazer estar com vocês. É... Você tá em casa mesmo, aí de você se não vier a sua aula <laughs> de amanhã. Inclusive, né? Tô em casa, só, só não vim de pijama porque o walk of shame. Eu moro na quadra da gama, gente, né? <laughs> Eu só não vim de pijama do meu gato, então pijama com a cara do meu gato porque o walk of shame isso é demais assim, lá de casa até aqui. Mas tô, tô em casa, sempre que vocês quiserem, tipo, não tiver alguém cancelar de última hora, vocês podem me convidar. Como Beleza. feito agora. Minha Nossa minha vida, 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 bicho. Cara, nem treme. Tô a gente magoado, falou para ele... magoado, só me chamaram agora, em junho. <laughs> você, tava, você tava na Suíça? Eu é. né? tava na Suíça antigamente. Você grupos. passou em 15, 15 outros países do do ano. esse ano e você quer... Seis países. E você quer que a gente te convide quando? Pra você vê, né? Podia ter feito um podcast é, é internacional. Eu lá... Virtual? Virtual porra, ia ser é irado, imagina hum, deu um molha, mole de ter dado um aulão em frente à pirâmide é. Isso é caraca, massa. bicho ia ser isso é irado mesmo, hein Porra, imagina, se fosse aulão de Egito, seria em frente à pirâmide porque, porque Egito não não estuda, gente, então, ó, se a primeira cai co... Egito ó, vai pra prova de linguagem. primeira assim. coisa de interpretação é não cai Egito, né é, é Egito antigo é muito, é muito pouco cobrado a última vez que caiu foi na prova de linguagens ligada a hieroglífico, escrita escrita hieroglífica, não cai não, cai, não. por isso que ah, eu não é? fiz você acha que eu não ia chegar? E aí, gente, vamos dar uma aula no Aqui, né? Eu forçava essa aula inútil. o hype isso, da aula. Né? Super, super. Não, o hype da aula ia ser super. bonito, porra, cara. É. Lindo. é... Beche, o negócio é o seguinte: ó. todo mundo tem erro por interpretação na prova. Isso é um fato. Principalmente a galera que vai perceber isso é a galera que já tá fazendo o diagnóstico de erro, fazendo as provas antigas do Enem, é... corrigindo essa prova da forma como a gente ensinou aqui em episódios anteriores. Então, cara, interpretação é um inimigo comum, assim. Todo mundo erra uma questão ou outra por interpretação. Geralmente varia a área, tem gente que tem mais dificuldade de interpretar questões de humanas, gente que tem mais dificuldade de errar questões de, né, de interpretar questões de matemática ou de ciências da natureza, mas a verdade é que hoje a gente vai tentar falar de todos esses tipos de erro por interpretação e como sanar, né? É, Lorenzão, que, por que que você acha que acontecem esses erros por interpretação, velho? Cara, em geral, assim, né? Na verdade, por várias coisas, né? O erro por interpretação ele tem vários, vamos dizer assim, vários, várias origens, né? Que no final das contas é, canaliza para um ponto só que é que a gente chama de erro de interpretação, né? Uhum. Na verdade, a, o erro por interpretação, o fato de errar uma que, questão por interpretação, é, a gente pode abrir isso para tudo, né? Assim, não só numa questão, num texto. A gente tem dificuldade, às vezes, de interpretar algum texto, alguma informação que a gente recebe. Uhum. E a dificuldade de interpretar, ela tá associada a algumas coisas que a gente vai falar aqui hoje. Podemos começar já? Podemos. Bora. Já começamos. Bom, uma das coisas que, que faz, que dificulta, na verdade, a interpretação, é o que a gente sempre bate aqui, né? Nesse podcast, já falamos várias, várias vezes, é a ausência ou a precariedade aí de repertório. Né? Da mesma forma que, bom, a gente sabe que todo mundo fala que ah, a prova do Enem é muito fácil, porque ela é praticamente interpretativa. Só que, na escala de dificuldade, podemos, podemos dizer assim, a interpretação está um passo à frente de simplesmente olhar a questão e resolver o conteúdo. Inclusive, né? o Lourenço, eu já falei isso nesse podcast. A galera fica achando que questão de conteúdo é difícil mas na verdade as questões puramente conteudistas no Enem são as questões com maior índice de é acerto. É. Com então assim dentro do TRI ela vai ser uma questão muito fácil, uhum, tá ligado? O, a, é a interpretação que aumenta o nível de dificuldade. Sim. É exatamente a interpretação que aumenta o nível de dificuldade. É porque você precisa do passo a mais, né? Você precisa Sim. primeiro dominar o conteúdo, né? Tem, olhar o conteúdo, entender, entender, assim, tá? É isso que eu tenho que fazer porque eu sei que esse conteúdo tá aqui, né? só que quando a questão ela vai te colocando outras, outros aspectos que a gente vai falar aqui né é, o nível da dificuldade ela vai aumentando beleza e isso é, a gente pode trabalhar numa coisa que a gente chama fazer um paralelo na verdade com uma coisa que a gente chama de teoria da carga cognitiva o que, que é isso é, essa teoria né e, e uma teoria que eu gosto muito na verdade é, e ela é muito bem embasada ela fala que Todos nós temos um como se fosse uma memória de processamento. A gente tem três memórias, uma memória sensorial, que é a primeira instantânea que a gente pega já de cara e ela é, dura muito pouco tempo, somente para jogar aquele conteúdo, né, aquela informação para a memória de curto prazo, que é a segunda memória. Essa memória de curto prazo é o que basicamente seria uma memória RAM da nossa cabeça. É aquela memória que está ali é a nossa memória de trabalho, de processamento. De processamento, exatamente. Isso, uhum. E a terceira né, é a memória de longo prazo, que é aquela que já está fixada e que muito posteriormente a gente vai lembrar dela por algum motivo que seja. E né? conectada a outras e informações. A né? outras informações, perfeito. O grande Chan, vamos dizer assim, dessa, dessa teoria é na memória do meio aí, que é a memória de curto prazo. Que essa memória ela tem igual um computador que tem um processador ali e tem uma memória RAM. É, e aí eu vi aqui nosso TI, nosso chefe de TI tá aqui. Então ele pode falar um pouquinho de TI nessa live, <laughs> nesse comparativo. Memória RAM, não é a memória da RAM. É, não é a memória da RAM. Do bicho. É, é a memória RAM, <laughs> que é essa memória de trabalho que a gente tem. Ou seja, quando a gente é. é quando jogam pra gente muitas informações ao mesmo tempo nós temos que fazer uma série de, de, de é, é, vamos dizer assim, ações para conseguir descobrir quais são as que a gente tem que levar em consideração e quais a gente não tem que levar em consideração. Né? Esse processo todo, ele dispende um gasto energético, que para a gente aqui, a gente chama de carga cognitiva. Essa carga cognitiva é uma memória RAM que todo mundo aqui tem de limite de trabalho momentâneo naquele momento. Então, quando você, vou dar um exemplo prático disso. Quando você monta um slide altamente carregado de foto, texto, imagem, cor, tudo, as pessoas fazem o quê? Olha aquilo, meu Deus! Por onde eu começo? O que eu faço? Uhum. É um excesso de informação que, para você processar aquilo, num, na memória de curto prazo, ela é, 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 ela despende é, muito mais, ela energia. gasta muito mais energia, consome muito mais os bytes aí da uhum. memória. E aí você não consegue processar aquilo direito. Então uma das formas um dos problemas da gente não interpretar alguma coisa é que ou toda essa informação esse conjunto de informação ele é mais do que a gente consegue é, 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 suportar naquele momento ou seja nessa memória de curto prazo uhum. e daqui a pouco vai ser vai ser e daqui a pouco vai ser esquecido não vai ser jogado para frente né sim. não vai ser jogado é, é esquecido simplesmente ou a gente não tem uma base sólida para conseguir puxar esse conteúdo da memória de curto prazo para longo prazo, ou seja, um repertório. Uhum. Né? Então, esses dois pontos é o que levam a gente a olhar uma coisa e falar assim, cara, eu não sei nem o que esse texto aqui quer dizer. Quando você não, não tem ideia, não nem sei, do que sei se nem se trata, errar, não sei nem errar, <laughs> não sei nem errar. Se você não souber interpretar nem nada, provavelmente você não está com conteúdo. Agora, quando o conteúdo ele está dentro da questão e você sabe ele, só que você não identifica é porque você não está fazendo, não conseguiu fazer as ações necessárias para filtrar o que deve ser filtrado e levar em consideração o que deve ser levado em consideração. Né? E isso ele atrapalha justamente a nossa memória uhum. de curto prazo. E beleza? é óbvio que, exi que existem algumas, algumas coisas que privilegiam esse salto cognitivo também, né? Todo mundo que tem uma memória de uma matéria que, que ficou gravada porque aconteceu alguma coisa naquele contexto que uhum. fez com que o seu cérebro processasse aquela informação como algo importante, como algo marcante, mesmo que não seja. Então, sei lá, lembrar de alguma coisa porque um professor fez uma piada, lembrar de alguma coisa porque alguém chamou atenção para um fato específico, sabe? É só por isso que o sabreófito é pteridófito, assim. É É, única, é, única é razão. só por isso que eu lembro o nome briófita e Não, e gimnosofia e Então, assim, é, é, é uma coisa, assim, a única coisa que eu lembro de biologia nisso, nesse caso específico, foi porque aconteceu um, um evento lá na escola, né, uma série de eventos, que me fizeram... Pensar nisso, e hoje eu lembro do assunto sempre linkado à memória afetiva sobre aquele fato. E é por isso que a gente tenta sempre ao máximo tentar fazer, né, criar alguma, alguma coisa contextualizada para que facilite essa, esse salto cognitivo dessa memória medial para a memória final. Porque a gente sabe que alguma coisa vai se perdê-lo. Sempre, uhum. sempre se perde. Exatamente. Aprendi com você, inclusive, né? A, a gente não tem capacidade de processamento total. Exatamente. Quem, dera, quem dera. E aí, um, um, um ponto que é muito forte, e você até trouxe esse ponto, né, a gente falar que é da modalidade, é, que, e, e, e como esse repertório ele tem muito a ver com a interpretação. Não só em repertório de, de você é, é, ter estudado aquele tema, mas também ter, reconhecer as palavras-chave que você já viu antes. Mas também com o próprio costume do corpo, uhum. né? Por exemplo, o próprio costume da mente, na verdade, né? Se você. É, é, isso eu tenho um estudo que mostra né, a transição né, do, do, do físico, do papel físico, do conteúdo físico, indo pro digital, uhum. como que as informações elas são cada vez mais escassas, não escassas no sentido de disponibilidade, mas. De volume, né? De, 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 de mancha gráfica. No papel é Da comunicação gráfica. mesmo, assim. A ah. minha comunicação ela tende a reduzir ali a, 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 o que está sendo falado, o que está sendo. O conteúdo, uhum. ele não é mais um conteúdo extenso onde eu tenho que, poxa, filtrar, entender exercitar, ah não, agora um conteúdo ultra resumido, muito rápido inclusive, e isso vai acostumando o nosso cérebro a se adaptar a esse tipo de conteúdo. Sim. Na hora que você vê uma questão imensa, pode ser uma questão ultra fácil de conteúdo. Poxa, se você quer uma questão aqui, se você souber o ponto-chave dela, você resolve, é fácil, você sabe o conteúdo. Só que por ela ser imensa, as pessoas começam a ler, pessoas que não estão acostumadas a isso, óbvio. Começam a ler e se vão se perdendo. Não está acostumado com aquela carga intensa e cognitiva Super. e vai se perdendo. E é por isso que o PV está correto, quando ele fala no começo da, da, da nossa conversa, sobre a dificuldade da prova de humanidade. A prova de humanidades ela não é difícil por si. Né? Não é por si mesmo, assim, é porque é uma prova que tende à prolixidade em um mundo que é cada vez mais enxuto. Uhum. Então, assim, e, e eu vejo isso fazendo exercício em sala de aula. Sabe, você leva um exercício e prim o primeiro movimento de um, de um exercício muito longo é a resposta, nossa, longo e isso você já cria uma barreira afetiva você já sobe uma barreira é, é, é uma, um filtro afetivo que vai fazer você acessar aquela questão e é por isso que daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho sobre como a gente tentar é, é, atacar uma questão longa mas, mas é no momento a minha grande a minha grande questão com a prova de humanidades e assim e é óbvio que está mudando tá assim se uhum. eu pego para ver os novos Enems, assim a quantidade de texto está escasseando a gente tem hoje Perguntas muito mais diretas. A gente tá vendo... Eu tô vendo... Eu tô vivenciando um fenômeno que eu nunca imaginei na minha vida. Eu tô vendo a prova de humanas cada vez... É, utilizando mais perguntas com pronomes interrogativos direto. Qual é o que é? Porque, teoricamente, sim, pela, pela nossa tradição, no nosso entendimento... A prova foi uma questão muito... Uma prova muito contextualizada. E, geralmente, essa, essas perguntas com pronome direto... A gente via muito em, em prova de exatas. Uhum. Ou em prova de humanas para níveis mais fundidores. Eu vi isso no Fundamental 2 e eu já vejo isso acontecendo. Que, que é uma prova, bate, tem que saber. É ali, ó. O que é? Qual é? Qual é a razão disso? E é, um dos motivos é esse, a prolixidade e, e, e a quantidade de texto está tá sendo rarefeita e já já a gente vai, vai falar um pouquinho por que, que isso está acontecendo, propriamente dito. É, assim, então, assim, se a gente pudesse... Resumir, na verdade, em dois aspectos. Um, primeiro, é a base, é o conseguir. conteúdo que você tem. Uhum. Obviamente, se você não tem o conteúdo daquela questão, você não vai conseguir interpre... nem interpretar nada, né? você não vai conseguir resolver. Ponto. Deixando esse aspecto conteudístico e de repertório de lado, né? que aí a gente vai se tratar estritamente aqui da interpretação, o outro ponto é o excesso de informação essa ideia da carga cognitiva transformar em palavras mais palpáveis aqui é o excesso de informação que a questão traz e a minha capacidade de processar essa informação naquele momento e ou filtrar essa informação filtra, né, cara, isso que é isso entra para minha resolução isso é detrator total não entra só que tem vários é, aspectos que levam as pessoas a não reconhecer isso a não reconhecer o que é importante e o que não é e o que é, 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 vamos dizer assim, externo à questão. Uhum. Né? E aí é isso que a gente vai discutir hoje, como você pode melhorar esse, essa identificação desses padrões Sim. na questão. é o Lourenço, eu, assim, eu, eu realmente vejo, cara, o que você falou. Que é o seguinte: é, esse é um segundo nível, esse, esse tipo de erro por interpretação que você está dizendo agora, que é a incapacidade que a pessoa tem de identificar dentro de um texto ou dentro de uma imagem e até imagem tá Sim, tabela, aquilo que tudo. tem que ser utilizado Super. e uhum. aquilo que não é para ser utilizado aquilo que não faz diferença na resolução da questão para mim isso é um segundo nível de erro por interpretação porque realmente cara o primeiro nível de erro por interpretação é o mais simples de todos é você não domina o conteúdo Sim. de forma suficiente é. então analisar se você não domina o conteúdo de forma de forma integra é, assim né satisfatória é, e você tenta passar por um passo além disso que é a interpretação uhum. vai travar sim é por isso cara que inclusive nos alunos que eu acompanho enfim né, nos alunos que eu converso falando sobre, sobre é, correção de erro enfim né planejamento de estudos ou qualquer coisa parecida com isso é, eu tenho começado a indicar para os alunos Revisão de conteúdos que ele tem errado por interpretação. Essa é a primeira coisa. Uhum. É assim, ó. Errei por interpretação. Qual é a primeira coisa? A primeira coisa é voltar no conteúdo. Sim. Porque se o problema for o conteúdo em si, a resolução vai ser fácil. Sim. Sim. É isso. Até porque o aluno, ele também tem muita dificuldade em classificar o que é a interpretação de texto, oh. né? É... Super. Nesse ano da Gama eu dei uma aula de física, tá? <laughs> Ex-professora tá ex de física. Uma aula. E nessa uma aula eu dei um exemplo de uma, uma questão que caiu numa prova aqui do Estado, ou o VV, que era uma questão que o, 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 tinha um menino que ele ia até, sei lá, na padaria e fazia um caminho diferente do que ele fez quando foi para voltar. E ele perguntava a velocidade média, que a gente falou na última aula. O PV disse que sabia calcular. Sim, pô. Velocidade média, deslocamento pelo tempo. E os alunos falam, não, eu errei porque eu não entendi que o deslocamento é posição final menos a inicial. Ele saiu e voltou para o mesmo lugar. Então, ele se deslocou a velocidade zero, é zero. A velocidade é zero. Eles falam, uhum. não, isso, é, isso aqui é um erro de interpretação. Não, isso é um erro que você não sabe o conteúdo. Sim. Você não sabe o que é deslocamento. Então, essa dificuldade de interpretar o que, que é interpretação e o que, que é falta de conteúdo também implica da gente obrigar eles, né pedir para que eles façam esses estudos, essas revisões de conteúdo. Porque eles acham que dominam, mas não dominam. E eu, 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 ultimamente, eu tenho perguntado muito, assim, se eu tenho dúvida com uma questão, se eu tenho dúvida se, melhor, se eu tenho dúvida em entender como aquela questão vai ser recebida pelo aluno, que querendo ou não, por mais que a gente tenha um mínimo de empatia, a gente, a gente tá... A gente olha para a questão, a gente pode ter uma, uma com base em todos os nossos estudos e com base em tudo que a gente sabe, a gente pode inferir, mas outra coisa é vamos ver, né? É Sim. a hora lá. Então, ultimamente, eu tenho cada vez mais, eu tenho uma dúvida com uma questão sobre o entendimento dela, se ela é média, se ela é difícil, se ela é fácil. Eu, eu chamo um aluno e falo assim, hein, faz isso aqui para mim. Uhum. E mais do que isso, me explica e se você errou, me explica qual foi o seu raciocínio para o erro. Uhum. Porque é nesse momento que eu consigo. Entender em que parte do processo aconteceu para tentar prevenir, e isso ensina, ensina muito mais. sim Perguntar para o meu aluno qual foi o raciocínio que te levou ao erro do que entender, ah, essa questão aqui, pô, você acertou, ah, que bom que você acertou. O que, que você aprendeu com isso? Tá, beleza, para si. Agora, é, é, em sala de aula, isso é muito interessante. Mesmo porque acaba que o Enem a gente, a gente elimina três questões que conduz. É né? a tradicional Sim. questãozinha do Enem, você vai tirar três que são as muito, muito óbvias, não tem nada a ver E você fica com duas e entre essas duas, com muita frequência, parte da turma escolhe a errada Por uma série de fatores que vão de insegurança à falta de conteúdo Mas assim, é, e aí eu pergunto assim, mas o que que nessa questão te levou ao erro? para tentar entender e tentar explicar uhum. E assim, na imensa maioria, eu juro pra vocês que é vocabulário é vocabulário. É. Cara, eu tava segurando essa fala. É vocabulário, pra uma é Por uma hora assim, mais ápice é. da discussão. Desculpa, já. já mas já, já não, vim não, aqui eu já tô, Mas não é a fala que você falou, não. Foi, não. É a que eu vou falar agora. Que, para mim, um dos principais motivos de erro por interpretação é falta de leitura, cara. É isso. Falta de é leitura. Isso. É, Sim. Isso. é e, isso. E tá aí um dos motivos. É, que, o, que o Lorenzo falou mais cedo de precisar de repertório. Hum. Porque se eu, se eu faço muitas questões, eu tenho né, leio lá bastante enunciado, eu tenho os, os vocabulários padrões para física, os vocabulários padrões para questões de humanidades. Eu, tem esse vocabulário palavra -chave, padrão. A palavra-chave, né? A palavra-chave. palavras que, uhum. que determinam ali é, é, qual vai ser mais ou menos o direcionamento que eu vou tomar naquele, naquela Exato. questão. Isso mesmo. Sim. Sim. É e aí o seguinte só para a gente deixar em panos mais claros aqui quando a gente está fala, tá falando de uma questão né, acho que ficou claro para todo mundo aqui que é, quanto é, tende né quanto maior a questão tende a ser mais difícil de você encontrar os o que tem que ser levado em consideração e o que não tem que ser levado em consideração esse tamanho da questão a gente chama de mancha gráfica né que é a mancha na folha literalmente aquela ela uma de tinta uhum. que faz na folha né e isso inclui a própria questão, o enunciado, o texto, o direcionador e tudo. E também muito, isso principalmente em, em, em questão que a gente vê, em humanidades tem muito isso. Também. a linguagem O tamanho das respostas, Super. o tamanho das hum. alternativas. <laughs> quando a alternativa começa, ela, ela. Aí eu, desculpa, eu não sei o português, oração, frase, eu já nem lembro mais. Mas quando <laughs> ela vai ficando com, bem grande, assim, em tamanho, o aluno já começa a se perder na segunda Na primeira Super. linha já tá perdido, Sim. Né? Puts, Sim. Porque aí você tem que ponderar geralmente entre mais de uma coisa. Tá, isso aqui até aqui eu sei que tá certo, mas será que até aqui não tá certo, tá errado? Né? Então, quanto maior a questão, seja o, pela própria alternativa, tamanho da alternativa como o tamanho do enunciado, tende a ser mais difícil, porque tem mais informação ali. Uhum. E aí você precisa ter um poder de. Filtramento ali melhor, um poder de filtração melhor para pra... você tentou duas vezes. Não, mas <laughs> filtração. Poder de filtração Filtramento, funciona só se <laughs> né, gente? A função, a função da, da linguagem entender. é, é, é comunicar. A gente vocês é entendeu? Você tá vendo que vocês interpretaram? E do que, que ele tava falando? Vocabulário. <laughs> e a gente aprendeu que a gente véi. precisa ler. Ler. Não, não, não mas, E mas... aí, falando que o Lorenzo precisa ler é sacanagem. Não, o moleque acorda 5 horas da manhã pra ler. Dois Gente, dois o Lorenzo lê 60 livros por ano. Com não, toda tô, a certeza. Tô, tô sem sombra ativo, de dúvida. Tô, tá tô, tô, envelhecendo é, ele amigo. Ele não tá lendo tá. 60, ele tá lendo 40. 40, Nossa, é Nossa, meu sonho é ter esse volume de leitura. Não, e, e o que eu faço hoje com os alunos? Fiz isso em sala. Eu leio a questão e se ela tiver mais de duas linhas, se, tiver, se for uma frase muito longa. Com mais de duas sentenças, eu paro na metade. Oh, eu falo Jonathan. assim, até aqui, tá certo? E aí depois. E daqui pra frente, tá certo? Porque é assim, tem que, tem que ficar ensinando eles passo a passo. Samara falou aqui que quando você pergunta o que essa palavra significa, diz ela que o coraçãozinho dela até acelera. Oh, <laughs> menina, sabe mas, é, mas é, você sabe, você sabe, você viu, sabe, você foi, você tava. Então sempre acontece. Sabe, em sala de aula, assim. E, e, e é engraçado que tem algumas palavras, por exemplo, assalariado a Assalariado pegou um aluno hoje, porque geralmente o A é, é, nega é, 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 a é negação, não. né? Ele, ele, ele Essa foi uma coisa que eu nunca entendi também. Eu, nunca, eu só aceitei isso aí. <laughs> mas vai, me explica. Então, por né, favor. justamente. Eu acho que, que é só pra aceitar, não? Tem, não, é, tem razão. Gente, Soci falou que a língua é arbitrária. Então, eu vou na, no, no, no maior <laughs> linguista francês. A língua é arbitrária. Por que isso aqui é a mesa? Porque é a mesa. Alguém disse que é. Então, assim, é óbvio que etimologicamente. Pegou, né? É, pegou. É a mesa porque pegou. Etimologicamente, a gente tem como explicar. Contudo, tudo tipo assal... normalmente o a inicial né o a, o a como como prefixo ele é negação e aí a pessoa lê assalariado e ela acha que a pessoa não tem salário quando na verdade assalariado é a pessoa que recebe salário então assim, uhum. isso é apenas um exemplo de como, de como você tem que conhecer certas palavras não você não vai explicar pra gente não não quer negociar? Porque, tem a porque que, é, que é, assalariado é quem tem salário. Que eu tenho certeza é, que muita gente pergunta. já pensando nisso. Tá. Todo eu... mundo nesse recinto. É uma excelente pergunta, uma excelente pergunta assim, não. A gente sabe que a origem da palavra vem de salário, de salários vem de, vem de sal, né, que era um modo comum para o Império romano pagava pelos seus tribunos em trabalho, só que por que, que esse A entra aí é uma excelente pergunta. Eu vou, vou olhar isso agora. <laughs> a sala. Um Google. Não, é porque eu tenho. A parte boa de, de, de ser alguém de que dá aula de latim, gente, aqui a gente tem os, as, os macetes de etimologia. Porque vira e mexe, tem um aluno que chega assim, mas professor, esse nome aqui, porque, professor, porque também acho que é Wikipédia, acho que é, de, acho que é um tessauro, né? Porque não é dicionário, é um tessauro. E aí vai assim, professor, mas isso aqui, vou olhar aqui para vocês agora, porque que, que chama isso. Mas pode tocar o barco, quando eu souber eu conto para vocês. Obrigado, Nath. <laughs> Nada, que é isso. Ótimo. Beleza. E aí eu acho que a gente pode é, é, ir a parte do o que que leva, né? Ah, o problema sistêmico, vou dizer que é sistêmico, o problema de hum. interpretação hoje. Aí não tô dizendo só em relação hum. à questão. Ao problema de interpretação geral das pessoas ou dos alunos, dos estudantes. A gente tá falando de estudante, mas o que leva, hum. quais são os fatores que mais contribuem para isso, e aí, a gente sabendo quais são os que mais contribuem, a gente já consegue cortar ali da nosso, nosso dia a dia. Só Vocês posso dizer? fazer um parênteses, só para poder falar um negócio muito interessante, muito interessante mesmo, desculpa, gente então é porque normalmente o a vou falar agora vai o a inicial de negação ele é um a que vem do alfa grego então as palavras que tem esse a inicial e vem da raiz grega elas são de negação é a maior parte da nossa linguagem proto indo europeia indo europeia ela vem disso contudo em português em português no português médio ou português lá o azinho ele ele tem uma força de de fazer alguma coisa acontecer. Então o, o problema é que esse prefixo a que entrou em assalariado é o mesmo que faz afamar, por exemplo, que significa tornar famoso, ou seja, que faz alguma coisa ser assalariado é aquela pessoa que tem salário. Ao é contrário então do que seria do negação. Sim, né? porque é o que acontece, acontece é ar... arrendado. É o ah, arrendado. É, é o prefixo isso, é cara. o prefixo diferente. Um prefixo veio da corrente. Portuguesa direto do, do, do português médio e outra vem do grego. Que lindo, cara, que lindo. Só isso mesmo, gente. Desculpa. É. é, é aquele isso. momento. É isso. Mas... Ai, Gama podcast também é É, é aula. engraçado que durante a aula vira e mexe um aluno que fala assim, mas professor, é isso aqui. Eu falei, gente, desculpa, vamos, vamos, vamos voltar Paula aula. É. <laughs> desculpa, gente. Vai, é. Ludes. Eu, te, eu, te, eu te, te cortei. tá um ah, bonitinho falando isso. sobre alguma vamos coisa. Lá. Então, as coisas que nos levam. A gente tem algumas coisas escritas aqui, mas eu sei que vocês também têm várias coisas, porque muitas delas que a gente faz no nosso dia a dia. Principalmente dos estudantes hoje, né? A candidatos aí a alguma vaga, alguma faculdade, também faz, eu tenho certeza. A primeira delas, vamos emendar no que a gente já tinha falado. Falta de repertório é algo que, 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 que traz esse problema. E aí, falta de repertório, a gente está dizendo, repertório cultural, conteudístico, cognitivo, tudo. Tudo leva a você a ter um, um limite muito pequeno. Se você não tem repertório, você tem um limite muito pequeno ali no espectro de entendimento daquilo que está acontecendo, né? Uma das formas que eu tenho certeza que todo mundo vai praticamente desligar essa live agora, na hora que eu falar, porque vai doer, de uma das formas de melhorar isso, mas não é da noite para o dia, obviamente, né? É com leitura. É o que você falou. <laughs> leitura, cara. E eu, eu leitura... acho que mais Sur que leitura, Surpresa, tô... hein, ó. Sur Sur é. Surprise. o, o <laughs> Lourenço, assim, o que que eu acho, cara? Eu acho que a falta de repertório que atrapalha a, a interpretação ela vem. Bicho, eu chutaria aí uns 80%, 90% da falta de leitura. Sim. O restante é da falta de vivência, cara. E os alunos, principalmente em época de vestibular, tendem a achar uhum. que eles têm que ficar o dia inteiro com a cara na apostila. Sim. E isso diminui muito o repertório, porque repertório é um negócio que você perde, cara. Sacou? Se você não exercita, você perde repertório cultural, você perde repertório cognitivo, enfim, né? Geral aí. Uhum. E aí. Assim, muito mais do que ler, cara. Eu acho que é ter contato com o mundo, tá ligado? Boa. É assistir um pouco de televisão, é ouvir alguns podcasts, é ouvir músicas, cara, de pessoas que falam sobre questões sociais, sobre questões, né? Não só é, é, músicas, enfim, né? De puro entretenimento, assim. E eu sei que música tá sempre ligada a entretenimento, mas músicas que trazem à discussão algum, algum fator. É, é, mais sério assim né mais mais intrínseco da sociedade e aí bicho, quando o aluno fica bitolado na apostila uhum. ele perde muito a capacidade de desenvolvimento desse repertório cultural sacou e de todos os repertórios são importantes para interpretar uma questão perfeito é isso mesmo é o repertório ele é fundamental para a construção assim até da própria construção, do próprio aprendizado que a gente falou no podcast passado, sim, né? Sim. Ou seja, para você fazer o, pra, o assentamento de um conteúdo na sua cabeça, seu cérebro tem que ter alguma coisa para enganchar ali, tem que ter um, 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 um gancho para aprender aquela informação, senão ele não prende. Senão você vai ter que despender uma energia brutal. Por isso que decoreba muitas vezes é muito difícil não você faz, memorizar. É, faz sentido. Não é. faz sentido, porque não tem lugar para aprender aquilo na sua cabeça. Uhum. E aí vai ficar solta lá, vai mesmo... ficar lendo, lendo, lendo aquilo para decorar. E pelo mesmo motivo que é tão difícil de algumas de, alguns, de algumas estratégias mnemônicas servirem para qualquer um, porque não necessariamente aquilo que faz sentido para você, faz sentido pro outro. Sim. Então assim, cada um tem sua própria estratégia. Eu tenho um alunos que fazem mnemônicas perfeitas. Eu sei os presidentes de CO porque eu tenho uma mnemônica para mim. Aí ah, eu vou tentar ensinar isso para meus alunos, meu aluno, mas isso não faz sentido nenhum. <laughs> Sabe? Cacomegefi, Jefi, Castelo Branco, Costa e Silva, Médici, Gás e Figueiredo, professores... Da... Aí, ó, todos os presentes da Estadão Militar. Cacomegefi, Jefi, ah, Aí, meu aluno, mas isso não me diz nada. Mas para mim funciona a orna, a musicalidade, é muito difícil. Por isso que, assim, a gente sempre tenta, tenta ensinar para os nossos alunos, Serem mais ativos no processo de produção do conhecimento, né? É. É, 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 eu, eu, vi, eu vi um, um especialista de, de educação recentemente, chamado é, Paulo Vitor, postando no Instagram sobre, sobre <laughs> fa como fazer o seu resumo e não copiar com as palavras do professor, né? Porque é justamente isso. Qual é, qual é a sua contribuição? Qual é, qual é o seu salto cognitivo de, de uma cópia? Nenhuma. E, sinceramente, isso é uma... É, uma... é só motor, né, na verdade. E isso é uma evolução, é um desenvolvimento muito grande do que eu ouvia quando na escola. Eu chegava em casa uhum. e passava tudo a limpo, duas vezes. A gente é vanguardista, amigo. <laughs> não, não, mais ou menos, mais ou menos. Mais sim, mas rapaz, faz sentido, faz valoriza, super, faz super faz sentido, sim. Mas o, o que eu fazia, na verdade, é uma coisa que os romanos falavam, sabe? Tipo, é, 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 é repetite a memória mater est. É, a repetição é a mãe da memória. Então, assim, na minha cabeça era tipo esse isso. Esse corte vai ser bom, hein, bicho? O quê? Pega Já falando lá. Que latim? ano é isso? Até latim. hoje isso é uma máxima da máxima. Ah, cara, mas assim, você tem. Você é o primeiro antes de Cristo. A repetição é a mãe da memória, assim. Quem que falou mesmo? Ah, é o Cícero fala isso. Mas, mas eu gosto mais do. Bom do esse aí. Eu gosto muito mais do Aristóteles, porque o Aristóteles, ele ele. ele, ele ele, ele fala, tipo, na verdade, a prática leva a proficiência. Eu acho que é sobre isso. Fazer exercício é, é uma pra... E eu falo isso assim, aí não é o PV, século XX, é o Aristóteles falando lá, gente, tadinho. Ninguém ouve, mas é. quando o PV fala que é muito mais fofinho. O <laughs> PV tem um, um Instagram tá... muito movimentado. O Aristóteles lá Porra. atrás falava e me dava. Não, mas é isso, sabe? A gente tem que, tem que praticar. Perfeito. Valeu. não sei o que eu tá falando, mais Legal. É... Tá dentro, tá dentro. Que bom. <laughs> Oi, gente, não tomei meu remédio. <laughs> o que ia acontecer. Meus alunos, meus alunos, que, que um aluno falou assim: Ô, oh, prof, vou com um laudo também. Porque eu vi e mexe assim, eu tô muito agitado, e o pessoal assim, aí, aí tipo, o não tomou remédio dele hoje. <laughs> eu tô, tô vendo ali o que Samara tá dizendo com relação a tudo isso. Beijo, Samara. E, e assim, outra coisa é que, é que a gente tava falando antes, né? Que o repertório ele também não tá. Por exemplo, a leitura. Né? Além de te aumentar o repertório de vocabulário, é, a leitura ela tem um processo muito legal nessa ideia de, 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 de cargo cognitivo que a gente estava citando, porque você, quando tá diante de um livro ou, ou, ou um volume muito grande de, de, de informação, você começa a se acostumar com aquele volume. Ou seja, você começa uhum. a se acostumar com um volume maior de, de conteúdo, de informação que está sendo jogado para você. Né? Que é aquela ideia da modalidade que a gente estava falando no início. Se você não tem esse costume, ou não está é, o tempo todo ali se esforçando para aumentar a sua memória de curto prazo, para você conseguir trabalhar com mais coisas ao mesmo tempo, na hora que chegar numa questão e essa questão for comprida, grande, você vai tomar um baque e falar assim: cara, não consigo. Pra... É uma questão difícil. Mas, Lou, mas, mas, é impressionante isso, né? A gente tá falando isso, pode parecer uma coisa meio óbvia, mas, mas não é. Eu tenho alunos que não se exercitam, não exercitam a mente, e chegam lá e querem fazer um bom, um bom resultado, mas chega na academia e não bota 90 no supino, porque sabe que não vai aguentar. É, não vai aguentar. é a mesma Perfeito. coisa, cara. Você precisa ir trabalhando e, nesse sentido, também você tem que ter calma e paciência. Porque você não vai pegar e ser o Lourenço que vai ler um livro em dois dias, Sabe, você tem que começar ali, ó, baby steps, 10 uhum. pagininhas, mentira. Você vai fazendo umas cinco questões e vai aumentando, e vai dando mais, mais é, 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 movimento e mais input pro seu cérebro. A gente fala que é teoria, do, teoria da, da, da da cognição, né? É sempre I mais um. Não é pode isso. ser I mais 10. Porque quando é ir mais 10, a filtro afetivo, você não entende, você não, você não consegue acompanhar. É ir mais um. Só que para você dar todo dia um mais um, você tem que fazer isso todo dia. Você tem que Sim. construir um hábito. Sabe, Perfeito. você precisa fazer isso. Porque não adianta. Ah, você fica aí é, é, vagabundando a semana toda e um dia você quer fazer, sabe? é, é Você projeto, deveria ter dividido. Projeto JK, sabe qual é? Sabe? Tipo, 50 anos em 5. Aí, aí, aí fica muito difícil. Aí é né? difícil. E, aí. e quando a gente fala nisso, a gente pode pensar em micrometas, né? Tipo, vou, eu quero começar a ler. Eu não tenho hábito de leitura, eu quero melhorar minha interpretação de texto, eu quero começar a ler. Então, deixa eu pensar numa micrometa. Igual você falou, ah, em vez de eu pensar em 10 páginas por dia, eu vou pensar em dois parágrafos. Super. Eu não começo, eu não tenho hábito de leitura, então eu vou começar lendo dois parágrafos por dia. E você vai, ah, hoje eu consigo ler duas páginas. Que bom, parabéns. Hoje eu só consigo duas, dois parágrafos. E, e, e tá cara, tudo bem. E essa ideia da, a gente já pode juntar agora, Natana, a ideia da modalidade? Sim. Como que e eu tenho certeza que quem tá vendo a gente vai, vai se vai se identificar com isso. Quando você tá muito tempo sem ler, sem nada, sem fazer nenhum exercício de leitura, lendo só. É, só só thumb de coisas, assim. <laughs> só chamadas. Só por isso, só de chamadas, só em títulos. Texto de Reels e de de Reels, TikTok. Exatamente, isso, perfeito. Quando você pega um texto para ler, bate aquele incômodo. Super. Aquela coisa no estômago, que você fala assim, nossa senhora, você quer ler ultra rápido sair fora dali naquele momento. Cara, né? e, e Lourenço, você pegou num ponto que é muito, muito sério, cara. É. Esse é o grande problema da maioria dos alunos que a gente ouve falando quando saem da prova do Enem, assim. Nossa, a prova foi muito grande. Muito grande. Cara, a prova tem o mesmo tamanho de todas as outras provas. Inclusive, surpresa, né? Informação. <laughs> tipo isso. Informação inútil, muito importante. A prova do Enem sempre tem 32 páginas. Nunca mudou. 32 páginas. É o mesmo tamanho Sim. do ano passado. O que pode variar a mancha gráfica. O que pode Sim. variar é a quantidade de, de tinta naquele papel, naquela coluna, mas... É, e aí a quantidade de imagem, de texto, Sim. de gráfico, Super. de tabela. Uhum. Agora, tudo isso na prova é ponto de interpretação. Sim. Sim. Então não deveria né? fazer diferença, né? Assim, em relação ao Sim. cansaço, porque você já deveria esperar aquilo. Agora, o que isso mostra do aluno, né? O aluno que sai da prova do Enem lá em novembro falando, nossa, a prova é muito grande, né? É muito cansativa. Cara, é um aluno que... Não lê, ele não tem costume de leitura. Hum. Ah, então eu preciso ler 90 questões por dia? 90 páginas de livro por dia? É óbvio que não, cara. Mas você tem que criar o hábito de consumir informação Sim, todos os dias. E consumir informação vai te ajudar a chegar numa prova que é de resistência. E aguentar mais, tá ligado? Eu, eu não falaria nem só consumir informação, é fazer, é tentar transformar essa informação em conhecimento. Em conhecimento, porque, isso tipo, Porque, assim, você vai estar, você vai estar disponível e, e o mundo vai te, vai te dar input o tempo todo né? informação, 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 informação. Só que fazer e pegar essa informação. E eu sei que o mundo tá muito corrido, tá? Eu sei pra vocês e pra gente. De vez em quando você recebe, recebe, recebe e você sente que você não tem tempo de deglutir. Sim. Infelizmente você não tem tempo de deglutir. Mas isso é fundamental para você fazer aquele salto cognitivo que o Lou falou no começo, de tirar do, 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 da memória medial e jogar pra memória final. Você precisa tentar entender como aquilo faz sentido para você, contextualizar, criar um nexo para você internalizar isso. Mas o mundo tá acelerando e é muito difícil fazer isso. sabe Eu tava dando uma aula de atualidades e aí uma, eu li uma manchete com os meninos e eu, e eu chamei a manchete de incendiária. Aquele mesmo dia que eu tava falando com você, Sim. eu chamei essa manchete de incendiária. Porque era tipo assim, era sobre, era sobre é, é, remédios de, de melhoramento, né? De. de para melhoramento cognitivo, né? E tava dizendo assim: é, a droga da inteligência existe? Só que em uma, em uma população onde a gente tem cerca de 80% da população que não passa da manchete. É uma manchete de sim. sim. As pessoas não vão ler aquela matéria. Não, eles vão buscar o nome do remédio é. que vai me fazer ficar... saber. É e, e, e aí é por isso que você chega na prova do Enem, você olha aquela. E assim. E o primeiro impacto é o impacto visual. Você abre e de vez em quando tem uma folhinha mais, mais, mais clara. Uhum. É isso o impacto da manchete né? Uma folhinha mais clara, mais imagem, mais disperso o texto, talvez um poeminha no canto. Mas você pega e você lê um texto prosa. Blocado um, dois terços da, de, da coluna do lado, você fala assim, mano, pelo amor de Deus, olha o tamanho disso aqui. É, é, é por isso, é porque você não passa, você não faz. E assim, e não é só, infelizmente, nossos alunos, a sociedade brasileira como um todo. A não passa do nível do tamanho. E aí é difícil. Eu, quando, quando eu comecei a escrever artigo, né? E a publicar no, no jornal e tudo. É, o primeiro artigo que eu escrevi, eu não lembro quantas páginas, assim, mas foi um dos mais curtos, diga-se de passagem. Assim. Foi um artigo de. Sei lá, de 700 as palavras, assim, 600, que dava mais ou menos uma página e meia, alguma coisa assim. Pô, uma página e meia, você lê em quê? Em Cinco minutos? Nem isso. Não, nem sim, mas uma pessoa isso. que não tem costume de ler. Cinco minutos, no máximo. E aí, falando... quando eu publiquei, pô, todo mundo deu parabéns. Aí chegou uma pessoa, não vou falar quem é pra mim, assim, porra, muito bom artigo, mas eu achei muito grande. Eu falei, pô, mas como que eu ia abordar esse tema num, numa thumb, num título? Não tem hum. como, num parágrafo, né? Porque a gente já tá acostumado a cada vez resumir mais as coisas, sim. a informação e toma, é ela aqui. Mas vocês estão vendo isso acontecendo agora, né? A nova, a nova atualização do WhatsApp, do do, do, WhatsApp, não, do Instagram, vai, vai virar tipo um Reels, assim, sabe? O, a, a, o espaço da legenda não, sumiu. Sumiu. Então, assim, cada vez mais a gente tá falando. O assim, espaço da legenda sumiu. Vai ver, a, a visualização do Instagram vai ser. É só com a reels, imagem. Só imagem. É só a imagem. Ocupando a tela da é Um TikTokão. Exato. Um tik-tocão. Então, o... vem um briefing do texto, o início ah, do texto. Instagram, que... em, em cima WhatsApp. da imagem. Ah, é, desculpa, ah. o Instagram você teria que apertar o botão pra ler a legenda. Meu Por senhora. quê? Porque a gente tá cada vez menos, né? interessado, menos interessado, interessado na legenda. na legenda em ler, sim, o que tá acontecendo, verdade. Sim, imagem. sim, essa prolixa e, e, e quem Caralho sofre com elenco, isso? Velho. Quem sofre com isso? A prova de linguagens, a prova de humanas, que é o quê? Prova prolixa. A professor também nessa questão sua. Gente, assim, tem que ler, sabia? <laughs> Não, fala ou nada tem que ler fala quantas quantas páginas teve a sua dissertação dissertação a sua tese de doutorado a minha tese tem quase 500. Quase, não mentira tem quase mil mentira quase, quase mil, mil, é, mil é, quase quase 500, 500 é parte linda. 500 não, é, não. é o, o resumo, é, né? É o resumo. Se é é o... quiser fazer esse exercício de ler a tese é o do pocket, tipo, faz isso mesmo. Por não, favor, gente. qual é o nome da, da, da só você tese? Tese concluída também em Harvard. Em Teve Harvard. a parte Harvard. Então, a gente tem que marcar então, isso aqui. É, não, não, nem. nem, nem Natão professor é isso, de Harvard. Velho, quem tiver um, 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 querendo testar a interpretação, por favor, lê a tese do Natan. Mil páginas. Eu não, mas, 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 mas isso é engraçado, né? Porque naquela época que eu tava frenético escrevendo, eu degluti a informação assim. Eu lia um artigo e vai. Hoje em dia, eu sofro de novo. Porque é uma habilidade. É igual é. parar de treinar, fica sem... Para de malhar, desculpa, senão o Paulo Vitor vai brigar comigo. Pelo amor de Deus. Eu, você, você vai lá na academia, você Ele vai chama lá malhar. Você vai malhar de treinar. Ah, não, não, você fica malhando, você tá malha, fora, tipo, tá, né? muito tempo, aí você Ele fica. Chama, eu não gosto, não. Uma semana. Você ficou uma semana sem malhar. Você chega lá, você vai sentir a diferença. Por quê? Porque você precisa ficar todo momento exercitando. Cara, e, e, e isso é um fato, Natan. Assim, a gente, do mesmo jeito que a gente tem ganho de repertório quando a gente uhum. exercita muito, a gente tem perda de repertório quando a gente Com não certeza. exercita. E É por isso, cara, que é tão danoso assim quando o aluno lá no ano de vestibular dele, né, ou enfim, naquele período de preparação mais intensa, ele corta todas as outras atividades sim. que geram para ele a base cultural que ele precisa, sim, sim. que geram para ele, cara, a resistência que ele precisa para absorver uma informação nova, argumentação, que argumentação. Argumentação, a gente tem coisa mais para treinar argumentação do que brigar com, com, com o mozão, do que brigar com a mãe. É ótimo pra treinar argumentação, tem que, tem que, tem que, tem que brigar mesmo, tem que é, interagir em sociedade. Esse negócio de você ficar sem, sem, sem exercitar o lado de repertório, o lado de a, aumentar o seu leque ali de, de. de. Não de conteúdo, mas aumentar o seu leque de possibilidades ali que, com, com que sim, você pode fazer. É uma velocidade. coisa que não precisa nem resolver questão, assim, no dia a dia, né? A forma como você lida com. Para solucionar um problema, ela tem tá que estar totalmente ligada a coisas prévias que você já viu, a sua mente conectou de alguma forma aquelas coisas que você viu no um espaço em locais diferentes e te dá uma solução. Né? Que a gente chama de ah, nossa criativa, pessoa muito criatividade alta. Cara, aquela pessoa ali, ela provavelmente já viu várias coisas em momentos em locais diferentes juntou a cabeça dela, deu um start e juntou tudo. Cara, né? e Lourenço, bicho, isso é genial. O Murilo né? fala muito isso no curso uh -huh. dele, né? Isso é genial porque interpretação é criatividade. Sei. Porque interpretação é a capacidade de sair do concreto, tá ligado? É. Você tem que sair do concreto. A Einstein que disse que a é, é inteligência. É, aliás, perdão, a criatividade é a inteligência se divertindo. Você conseguiu, Dani. Que lindo. Obrigado. Hoje, hoje, foi, hoje check foi. Check bonito, hoje. Bonito, né? Bonito, bonito. Conseguiu. Bonito, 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 Ela bonito, botou bonito, física né? no meio trouxe da, Einstein, do podcast. eu agora. Eu citei ele. Inclusive. Vai lá, tô, Dani, de tá, novo. Tá, tá, Desculpa, cara. Tá, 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 te, te atrapalhei. Foi, foi Einstein, Einstein disse o quê? Que a criatividade é a inteligência se divertindo. Então, ah, isso. É bonito, é né? Isso, é isso. Por isso que o cara mais, é né? E né? E, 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 razões e, pro cara ser o mais. E, é, e é exatamente isso, a interpretação, ela tá completamente ligada à criatividade. Sim. Porque é isso, velho. Porque você precisa extrapolar o concreto, tá ligado? Você precisa juntar informações, caixinha, né? você tem que tirar da caixinha. Sim. Perfeito, perfeito. Aí vale o. O sad boy dos infernos, ele apagou a mensagem dele, entendeu? <laughs> é, eu li. O <laughs> que que é? Vamos falar. Ele, interpretar é quando você. Pega o símbolo do Inter, time do Inter, de, e pinta de preto. <laughs> interpretar, interpretar. <Não. risos> Jesus. Se apagou, Deus. mas a gente leu tá o Tassé de bola. Criatividade, né? No Criatividade, ó. <laughs> Mas, mas, mas que, cara, é aquela sacadinha que prova que você tem rapidez de pensamento, né? É, é. isso. Quanto mais aquele cara piadista, aquele cara que pega, aquele cara que, que, que te emenda, geralmente ele, ele trabalha isso. Ele trabalha a capacidade dele de tempo de resposta. Sim. Porque, cara, o que não é o Enem, senão uma grande, um grande teste de tempo de resposta. Uhum. Porque é, é sobre... É o tempo que você... Lida com, aquela, com aquele texto, deglutir aquele texto, transformar aquele texto em informação. Sim. E aí, e, amigo? E eu tô pra dizer, dizer mais. A Alice, que teve aqui há um tempo atrás, alguns, podcast, alguns episódios atrás, cara, você já viu a velocidade que ela lia na época uhum. que ela lia enunciado de questão? Assustador, Era absurdo. assustador. Às vezes eu tava na segunda linha do um enunciado que tinha 10 linhas e já, já tinha lido todo. Assustador. Era absurdo. Por quê? Porque ela pratica Prática. muito. A, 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 é, antes de eu começar no meu mundo da leitura, há uns cinco anos atrás, assim que eu comecei a ler mais. A minha irmã, ela lia numa velocidade ultra-veloz, num nível monstruoso. E ela nunca fez curso de nada. Simplesmente porque ela lia muito. Ela fala, pô, mas como que você lê tão rápido? Uai, eu vou passando o olho, a minha cabeça já vai conectando as informações do texto, eu já vou montando na cabeça então, e vou entendendo. Ela falava isso para mim, explicando assim. Chama a leitura eu falei, vertical. Meu Deus do céu, como assim? Mas assim, ela fazia isso porque ela Leu muito. Na prática. Na né? prática. Ela pegava sim. um livro e ela lia o um livro em um dia, assim. Quando ela estava de férias, ela terminava as férias dela, em cada dia de férias ela lia um livro. É coisa bizarra. Mas por tipo, pura prática. Muita leitura prática. vertical, sim, sim, sim. Acontece muito quando você na faculdade, você tem que dar conta de um textos <laughs> grande fazia muita leitura vertical. Falei, acontecia, gente, acontecia. Vocês não faziam humanas. E horizontal também, né? Quando você tá deitado. É, né? amigo, mas você, não jeito, jeito, você já, você já tá dorme, cansado. é né? Mas é porque tem muito, muito, muito texto, né? Eu, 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 eu também, né? Eu, eu continuo conversando, assim, com pessoas e, e as pessoas me perguntam, pô, mas seria é tão rápido? Você, você, seu tempo de resposta é tão rápido? Sabe, não é porque eu sou ligado nos anos e 20, Samara, como você fez questão aqui de relembrar. Não, mentira também. É porque isso é, para mim, é, é, é o meu dia a dia, assim. Uhum. Eu trabalho com isso há muito tempo. Uhum. E é óbvio que meu tempo de resposta vai ser muito maior do que das pessoas normais que não praticam isso. E, e Natans, cara, você falou uma parada muito importante, que é o trabalho com isso há muito tempo, né? É. É, eu sempre ouço em sala de aula os alunos falando. Às vezes, o aluno me traz questão, cara, questão às vezes que eu nunca vi, sabe? Uhum. E ele fala: pô, professor, eu travei nessa questão aqui, eu não consegui. Ó, caiu isso no simulado, eu não consegui interpretar. Ah, caiu isso aqui, eu errei essa questão. E aí, às vezes eu pego a questão e falo: ah, óbvio, cara, olha aqui. Uhum. Tipo, é esse detalhe. Aí, eu sempre ouço os alunos falando: caraca, bicho, mas como que vocês conseguem. Chegar nessa conclusão tão rápido. E, e, e a resposta é uma só, cara. É prática. Sim. É, sim, é, sim, prática. é prática. É prática. Sim, é prática. sim com sim. certeza. Então, assim, e, e, tem, e é uma prática, cara, que não é prática de resolução de questão. É prática de interpretação de questão. Sim. E aí vai puxar um zaço de orelha nos alunos, cara, que é o fato de os alunos fazem simulado, fazem exercício, e a única coisa que eles estão buscando é a resposta correta. Sim. Quando, na verdade, aquilo ali, bicho, é um treino interpretativo sim. do conteúdo. Sim. Perfeito. Então, qual é o jeito, assim, correto de se fazer uma questão enquanto você está estudando? Que é obviamente diferente do jeito do que, que você que vai você fazer na prova. É, na é, prova sim, porque sim, na sim, prova sim, seu sim. objetivo é só encontrar a resposta correta. Mas estudando o conteúdo, você tem que fazer um estudo da questão, cara. Sim. E o que é um estudo da questão? Quais foram os dados importantes para resolver? Por que, que a letra A tá errada, cara? Por que, que a B tá certa? Uhum. <laughs> O que, que é a C tá errada? Era o famoso verdadeiro falso e, e, e justifique porque a é falsa tá falsa. Vocês lembram disso? <laughs> Sim, a gente, faz muito em a gente faz muito em fundamental, mas é para fazer isso que o PV tá dizendo. E é genial. Porque é verdadeiro ou falso, mas as falsas não são botar assim a ah, tá falso, Mas por que que tá falso? Me explica, conserta é, ela. É o fato da gente julgar, uma, assim, pode parecer idiotíssimo, mas o fato da gente julgar, botar um V ou um F, já é um. um, um a gente já exige da gente mais sim assim mais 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 uma carga cognitiva mesmo naquele momento do que simplesmente encontrar qual é a resposta, qual é dentre as cinco que tá certa. Sim, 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 sim e Inclusive o... é por isso que no teste de proficiência da Gama, o primeiro teste que o aluno faz aqui exatamente. Dentro é exatamente. É, é o estilo de verdadeiro questão ou ver, verdadeiro, verdadeiro ou falso, ou falso. em alternativas, exatamente. Boa, sim, gente, sim. bem lembrado, bem lembrado, bem, bem lembrado. lembrado. Então assim, para resumir até agora. Bom, a primeira coisa que que, que atrapalha, vamos dizer assim, a, a interpretação da questão, não é lá ali no momento. É o seu repertório. Uma Sim. das primeiras coisas. E aí, tudo que engloba repertório, a gente ah, falou... Tá, a aqui... gente tá ignorando, assim, cansaço, ignorando... Ah, ignorando A gente tá, ignor... boa, a gente boa, tá boa. falando aspectos internos intratextos, Boa. não intertextos, né? Não, não intracontextual. Pode estar calor, pode estar frio, a arquitetura pode estar ligado, o gente pode estar falando é, só atenção não está. É, é, a tá... eu tô a gente tá falando do fator texto. Desculpa. É a real é por isso. Por a favor, gente favor. não está falando de falta de atenção, a gente está falando exato, de falta de interpretação. de interpretação, sim. A segunda coisa foi o que o PV falou, que é justamente a, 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 o vício de fa... são dois vícios na verdade. Vamos falar do primeiro, o vício de na hora de estudar fazer questões buscando somente em acertar buscar somente aquela resposta correta e acabou Pula para próxima como se fosse um estorvo ficar naquela questão enquanto você não acha a resposta correta e aí para isso poxa quando você for estudar estuda a questão mastiga a questão torce a questão torce cara torce a Faz sair sai calma toda a né? informação uhum. dela. isso uhum. é muito importante e a, eu, a gente tem alunos assim que o negócio é fazer a questão muito rápido né tá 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 fazendo e nem olha para a questão direito é para né? métrica de dois minutos, três minutos por questão, é, né? Nossa, é nossa. exatamente. Essa métrica de que você tem que fazer isso no Enem, é você vai fazer isso também nos no seus exercícios, né? Esse é o segundo ponto. O terceiro ponto é, <coughs> tem a ver com a, a modalidade. Você quer falar, Natan? De então, maneira mais clara. A gente passou por A gente, passou, fala, por cima a gente aqui. fala muito sobre, sobre isso, é porque a gente a, a, acaba ignorando o fato de que em vários momentos da história a gente. Viveu uma transição de materialidade. E sempre que a gente viveu uma transição de materialidade, isso foi problemático e isso implicou perdas e ganhos. Sempre aconteceu. No momento em que a gente transformou o nível do, do, do pergaminho Para o livro, isso aconteceu, sabe? Então é sempre sobre teste. E é teste em todos os níveis. É teste de materialidade. Eu tô falando de, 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 de pegar na folha, de entender que a folha é um pouco mais fina, sabe? De olhar a mancha gráfica, de olhar a mancha gráfica. Se, se a fonte tem serifas. Serifa é aquela curvinha da fonte. Se a fonte tem serifa, se a fonte não tem serifa, tudo isso é teste. E o que acontece é que a gente está passando por um processo em que a, a gente, esse processo está acontecendo na nossa geração. Uhum. Nós somos os ratinhos de laboratório desse processo. Então tá tudo sendo medido agora. Então é por isso que o Enem digital que está se consolidando, que está caminhando para a consolidação, Sim. ele está fazendo uma série de testes. A gente tem que lembrar que ele está medindo coisas diferentes. Então, eu, eu costumo dizer que quando você está querendo né, fazer um simulado, tal, você quer realmente simular todas as condições, eu odeio falar isso assim, coitado das árvores, mas, mas o ideal seria que você imprimisse esse Sim. teste, que você pegasse nele, que você visse por quê. Porque quando a gente está fazendo um teste online, a, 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 o mesmo o Enem digital, ele, ele tende a ser mais enxuto, por quê? Porque eu estou lidando com outros aspectos de contexto. A claridade no, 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 no rosto do aluno, o tamanho da fonte, tudo isso é um fator extra. E aí está fazendo, acontece muito, alunos meus que fazem um simulado do Enem escrito no computador e falam, nossa, eu demorei muito mais tempo. Óbvio, você vai demorar mais tempo porque você tá lidando ali com outros obstáculos da materialidade. Tem muito mais informação, né? Você tem que lidar com, você tá dividindo a sua a, a sua memória RAM com outras outros... habilidades, uhum, com perfeito. outras questões, com outros estímulos que a prova escrita não tá te dando. Uhum. E é por isso que o a gente tá testando e tudo e assim, gente. Sabe aquela fonte mais famosa no, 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 no Word? Arial. Time. A time, não, a Times New ah, Roman. Arial. É a mais tradicional, a Times New Roman. Mais do que a Arial? Muito mais. Ué, é, é, a, a, é a padrão, a Times. Por que, que a Times se chama Times? Porque foi a fonte que foi testada longas vezes até emplacar em no, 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 no Times. No The New York Times. Caramba, jornal. Sério? Foi. Foi a fonte feita para isso. E a, e a fonte do New York Times foi feita depois de muitos processos de testar a serifa de não testar. E o que acontece então? Tudo isso está vivendo agora. Testando iluminação, testando tamanho de texto, tentando. Se, se a prova do Enem vai ser vai ser rolon vai ficar descendo para sempre ou se vai ficar apertando o botãozinho rolão oh. é não é o eu sei é, é, é rolagem direta <laughs> ou se vai se vai apertar o botãozinho tela infinita tela infinita tela infinita, tela infinita ou seja, apertar o modelo botãozinho modelo Instagramzinho. porque se a gente voltar se a gente apertar o botãozinho vai ter que voltar isso implica em perda de tempo então o que acontece aqui? que a gente tá vivendo uma mudança de materialidade e isso implica na prova isso implica na prolixidade da prova uhum. isso implica na mancha gráfica que na, na no papel é gráfico né mas na tela é, é, é é a, é, o, é a mancha no monitor, né? É gráfica também, né? É gráfica. É gráfica de algum, de algum modo no sentido de espaçamento. é pixelada. <laughs> Pixelar. E é por isso que a gente não tá usando tanta fonte com serifa. É uma fonte, uma fonte muito mais clean pra fácil uhum. de leitura. Porque a serifa cansa. Então tudo isso tá muito em processo. O que eu quero te dizer é o seguinte... Quando não você... passa nem digital, é basicamente. <laughs> o que eu vou falar pra você é o seguinte: quando o, o, o cara. A gente espera, a gente imagina, quando a pessoa tá fazendo a, a questão, ela tá levando em consideração tudo isso. Então, uma questão longa. Essa questão, eu, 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 eu tô visualizando, tá? Eu tenho duas questões de exemplo de questões longas. É a questão do pajubá, que foi o vocabulário, uhum. o, o vocabulário LGBTQIA+. a mais, alguns três anos, quatro anos atrás, foi em 2018. E uma questão sobre direitos humanos. E essa questão sobre direitos humanos, é sério, a mancha gráfica dela, o Eren tem duas, duas colunas, né? Gente, era, era tipo assim, dois terços da coluna só de texto. Sem incluir opção e sem incluir enunciado. E aí o aluno fala, meu Deus, mas sobre direitos humanos. Então o que eu vou te dizer é o seguinte: geralmente a questão longa, ela já sabe que o fator determinante ali, o fator de dificuldade ali, é o tamanho dela. Então raramente vai ser uma questão longa de um conteúdo muito um difícil Um conteúdo que tem uma carga intrínseca muito exatamente pesada exatamente assim Boa. sabe se não vai ser sobre revolução sandinista no Nicarágua Vai ser sobre direitos que humanos ah é específico que ele falou. ah tá é porque esse, esse, é, esse é o é o beijo minha irmã minha irmã eu odeia a prova dela caiu revolução sandinista no Nicarágua e virou virou lá em casa um exemplo de questão cara e isso a, te aleatória assim, é uma é uma dica muito muito genial Sim. né velho porque as pessoas tendem a olhar a questão, ela é grande, às vezes já pula logo. Sim. E não sabe que, poxa, às vezes é, cara, é um conteúdo muito leve, é muito pô, de, de boa. Sim, sim. Sacou? Porque, porque Só eles que não vão eu... gastar, né? Desculpa, não. Não, para, para, para não falar. é porque eles não vão gastar a, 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 os dois cartuchos. Não tem como. Exatamente. É o que a gente estava falando da carga cognitiva. Porque se você bota uma questão muito gigante, né? Com, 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 a, com uma, uma, uma mancha gráfica imensa, onde você já tem que lidar com muita informação e uma carga intrínseca que eu posso falar depois o que é carga intrínseca é a, carga, é a complexidade do próprio conteúdo uhum. né é, a, é a, que aquele conteúdo exige né o esforço que aquele conteúdo exige se você junta esses dois aspectos dentro de uma questão assim cara a questão ela se torna impossível impossível é. agora eu posso te falar que não é por vontade do enem não ter essas questões tá é porque as questões do enem são pré-testadas são pré-testadas é, é isso é isso essas questões que têm uma carga intrínseca muito pesada e que além disso Somou são prolixas. muito grandes, sim, são elas nem entram na prova porque elas são eliminadas, assim, é. são questões muito por fora da curva que, que não se tornam aptas para a prova do Enem, é. sacou? O, o Nathan falando isso me trouxe tipo várias várias ideias que eu, eu já tinha percebido com a prática, né? A gente aqui na Gama nós, nós classificamos as questões sim. como fácil, médio, e difícil e eu apanhei muito, lembra? Quando eu entrei na Gama eu sempre classificava as fáceis e, e elas viravam difíceis e as difíceis se tornavam fáceis. Porque, para mim, uma questão que tem uma carga teórica muito pesada e é simples, direta, para mim ela é difícil. Exato. Isso aí só que, que. Foi só você não, Dani. Eu lembro que no todos, início da dica. Todos agenda, nós, que era todos. Tudo o contrário, aquelas questões todos, que a gente julgava difícil eram as que tinham maiores acertos. Agora, jogar fácil era que tinham. Um... É, agora, é, quando, cara, quando né, tinha é aquela, aquela alternativa que eu já citei aqui, que numa corrida de 200 metros, todos os corredores correm 200 metros, ninguém acertava, <laughs> porque era de texto. Era uma questão que a alternativa Bizarro, era textual, né? E, tipo Sim. Quando eu comecei a perceber isso, eu falei, cara, não é possível que as pessoas venham e acertam as, as questões mais impossíveis de serem acertadas de conta. Acho que a, a dica maior de, desse ponto que a gente está falando aqui é: enfrente seus medos, bate a questão, a, a questão do testão, cara, ela tem boa chance sim, sim. de não ser sim. muito complexa. Sim. E aí, o que vai pra, é, um, é uma dica bastante óbvia, mas se, talvez não seja óbvia para você. Lê primeiro comando da questão. boa garota Lê o comando da, boa, questão. Garota, que o comando da questão não eu lê tava a questão a sega, Lê o comando da questão não lê... nesses de textão muito grande essa esse textão, ele vai te confundir você vai esquecer no meio do processo então você já vai procurando talvez a leitura de, de, de a leitura de, de comando é sempre importante em todas as, em todas as questões mas se a questão é mais enxuta ela ainda passa ela ainda passa batido uhum. um, e, e, e de novo isso demonstra uma evolução da prova que é muito diferente da nossa realidade Sim. quando o mundo era jovem e a gente testou, tentou <laughs> o Enem, sabe? Na minha época, eu eu, eu, eu até lia o, os ABCD, eu, eu li as alternativas. Sim. Porque na nossa época a questão era tão. Era, era o contexto, era só um preâmbulo chique, era uma introdução chique, né? Um textinho ali para poder te dizer qual era o assunto. E de vez em quando você nem precisava. Não fazia menor de Não fazia menor de fé. Já fiz, você tem menor muita diferença. questão sem ler o texto, só com comando, só com... li as alternativas marquei. E hoje no Enem isso não é realidade. E eu tenho muitos alunos que fazem isso. Eu tenho muitos alunos que não leem o um texto, eles leem o um comando e eles vão para a questão. E aí eles. E aí você tem duas questões que, para aquele conteúdo. São certas. Uhum. Só que está lá no enunciado assim, de acordo com o texto, com o que está sendo discutido no texto. Fiz uma questão sobre isso. A gente tem dois dias sobre o Brasil e o Império. Nossa, o Enem é master para fazer isso, né? Ah, as duas questões estão certas, professor. E agora? Ah, não, as duas questões estão certas. Sim. Porém, uma delas atende o que está sendo pedido. Exatamente. Tá Só né? que uma não tá sendo nada, Não tem nada falando disso aqui no texto. É, o, então tem que ler. Esse, esse modelo de resolução de questão, Natan, que você está dizendo, que é de primeiro ler... Eu acho que é bom diferenciar isso para galera, Super. porque uma coisa é enunciado da questão, a outra coisa é o texto embasador da uhum. questão, né? Sim, sim, sim. Então vamos lá. Toda questão do Enem é dividida em texto base, que é o embasamento uhum. da questão, o enunciado, que é a pergunta que o cara tá te fazendo, sim. e as alternativas. Dentro das alternativas você tem o gabarito, que é a questão, que é a alternativa correta. E tem os distratores que são as, as alternativas erradas. Cara, qual é, assim, comprovadamente, porque eu já testei isso com muito aluno, velho, sério. Uhum. Comprovado por quem? Data, PV, Lourenço, né? <laughs> o melhor modelo de leitura de questão é: primeira coisa que você tem que ler é o enunciado. Depois, você dá uma olhada nas alternativas, você não precisa ler atentamente uhum. cada uma. Porque a única coisa que você precisa pegar é o contexto do que ele está trabalhando. Palavra-chave. Porque... Palavra-chave, cara. Porque aí, quando você vai pro texto, a sua facilidade de triar o que é informação relevante. E o que é informação inútil é muito maior. Muito e a gente falou que esse é um dos principais problemas, né? É a dificuldade que o aluno tem em triar daquele texto o que é que importa e o que é que não importa. Como é que você vai resolver isso? Lendo a questão na ordem correta, que não é a ordem que vem na prova. Sim, Enunciado, alternativa, texto. E aí você volta na alternativa já sabendo o que você tem que caçar para achar a resposta correta. Ah, sem Entendi. contar que você ganha tempo com isso. Porque não. eu tenho. Ó, todo mundo que tá assistindo agora aqui a gente agora, por favor, comentem aqui, <laughs> se, você, se não acontece isso com vocês. Leu, no, leu o texto, chega no enunciado, que volta que no pro texto, texto a procurar. Inde... Então você tá perdendo tempo, você é, tá totalmente. lendo as duas Porque a, a primeira lida tá te servindo pra quê? contextualizar, assim, pô, tá, é isso aqui que está se tratando, mas eu vou ler o enunciado, né, o direcionador uhum. da resposta, e vou voltar de novo para caçar a resposta. Hein? E aí você perde muito tempo nessa história. Né? Então a ordem ideal é essa que o PV mesmo falou: né? é você ler o enunciado, o direcionador da questão, passar rapidamente nas alternativas para te dar. Um, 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 um pontos de palavra-chave que você pode procurar ali a respeito. E por último, o texto, por último não, né? Sim. Penúltimo ali, o texto mesmo, e depois você volta para marcar. As pessoas fazem muito isso em prova de linguagens, porque de vez em quando a prova de linguagens ela, ela mostra a linha da palavra. Prova de inglês, por exemplo, sabe? Uhum. Alguns vestibulares, um, eles marcam, então, tipo assim, ah, essa essa palavra linha tal, o que, que ela significa? Ou qual seria. Uma alternativa de substituição acontece muito, por exemplo, já falando de ENEM, mas às vezes acontece também em outras em outros em outros vestibulares, como tipo, a Vida. E aí eles marcam, aí, nesse caso, quando tem a marcação da linha, a galera sente que é importante. Aí eu vou aqui dar uma olhadinha nas alternativas antes. Não, faz isso o tempo todo. Faz isso para todas as questões. Sim. E é óbvio que mudou muito a cara, né? Essa questão, a gente venceu muito isso, né? O texto que é inútil, que não ajuda em nada, mas hoje em dia o texto, ele é fundamental, ele é primordial para acertar a questão. Sim. É, é sobre ele, na verdade. Inclusive na Existe uma pessoa para cada área do Enem. Literalmente. Existe uma pessoa para cada área no Enem. Cujo único objetivo daquela pessoa no INEP é avaliar se o texto é relevante para a questão. Uhum. Isso é antes do pré-teste, cara. Isso é antes do pré-teste. Pirata, isso né? é exatamente depois da etapa de elaboração da questão. Me então, contratem, NEP. por favor. Não estou te pedir nada. <laughs> pelo é concurso, de né, amigo? Passa. Porra, na vou passar se bem que Eu não sei se esse cargo é de concurso. Não, não então, tem sei. cara de ser é, cargo de tem indicação. indicação né? ah, é. é óbvio que você tem que estar concursado, obviamente. É, o que, o que, vou, que, que essa não pessoa. Inep, se né, quiser, Instagram. por favor, olha, Inep, vou te mandar não, meu, é meu currículo. Shhh, shhh. Mas é sério, a gente pode falar, eu adoro fazer isso. Eu sou Eu sou um burocrata. Eu adoro fazer isso. Não, o Natan, quando a gente fez isso. eu mim. adoro fazer o, isso. Quando a gente fez o estudo das nossas questões que a gente aplica, já tem algum tempo já, já que a gente mesmo. fez isso, o Nathan, ele emergiu e falou: Por que, que essa questão é difícil? Pelo amor de Deus, Sim, né? eu, eu entrevistava tem... aluno, pegava alunos conversando assim: Por favor, licença, você poderia fazer essa questão para mim rapidinho aqui? E... Poderia resolver e... na não, minha você frente? você poderia resolver essa questão e me dizer, por favor, qual é a linha de raciocínio que você está tomando? Isso eu faço, como... eu faço sala de aula. Ah, eu faço sala de, eu aula aula sala de aula. Toda vez que eu resolvo questão. Todos. Sim, Todas vezes. Sim, Todas sim, vezes. sim, sim. E é por isso que, querendo ou não, assim, eu sei que é, um, é, é uma meia culpa mesmo, a gente precisa dar cada vez mais espaço para isso. Porque eu acho que a gente está vivendo uma fase, no processo de educação como um tudo, como, assim, como, como, como um todo. Que o que a gente está vivenciando é, não é. é de, Existe a questão da questão do conteúdo, obviamente. Mas não, a gente tem muito aluno psíquico. A gente tem muito aluno psíquico uhum. que sabe tudo do conteúdo. Ele, ele, ele ali, ó, ele, ele é. O, o, ele sabe todas as se as, as citorganelas de quais salteado. O um negócio que ele tem dificuldade de transformar toda aquela decorada, tudo que decora, tudo que tem na mente dele em, em, em realização. Então eu acho que a, tá, a escola como um todo tá, tem que repensar esse lugar de educação. Ela precisa ensinar o conteúdo? Sim, mas também precisa, precisa ensinar a usar esse conteúdo, aplicar esse conteúdo, Sim. a a atriar esse conteúdo. E é uma coisa que a gente não faz, né? É. Não, sabe, sabe uma coisa que faz. eu fazia muito na sala de aula? Quando fazia porque fazia. Né? quem sabe quem sabe no futuro eu volte a fazer. É, eu deixava o aluno me guiar resolvendo a questão e eu ia resolvendo né, com a mentalidade dele, mesmo que tivesse errado, Pra gente discutir o que, que aconteceu aqui de errado, aonde que, que raciocínio te levou a isso a esse erro. Isso é muito bom. Eu Sim. fazia muito isso em sala de aula. Às vezes eu encerrava falando: gente, ó, tá errado, a gente volta, vamos pensar para a próxima aula. Corrigir essa questão. Ah, não, eu já terminei então, falando tipo, assim: é essa aqui? Vocês vão marcar essa? Show! Todo mundo errou. E, e, assim, e aí todo mundo. Como assim? <laughs> a gente se vê semana que vem. Como assim? Sim, vamos ver. <laughs> todo gente, mundo errou, é um beijo pra vocês. Tá bom, não, e a gente faz esse, esse, esse processo. A gente tem que ensinar, a gente tem que cada vez mais Sim. dar esse espaço de ensinar a fazer uma questão. Eu acho que isso é fundamental. Cara, vamos, vamos pontuar formas práticas, então, de melhorar a interpretação? Não. Que assim, né? Antes, é... antes de, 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 de você aí. pontuar, o último aspecto que eu acho que, que, ah. é, que, que eu acho que é legal de falar, que tem a ver um pouco com o repertório, que é o vício, ou o segundo vício que eu tinha falado, né? Que é o vício em questões similares. Né, que é você ficar fazendo questões que trabalham exigem a mesma carga de você. A mesma coisa uhum. é um processo. A gente fala sempre de, de, desse problema, né? Ele está é, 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 anexado em tudo aqui, em quase tudo que a gente fala aqui. Mas é você resolver uma lista de exercícios, por exemplo, sobre aquele assunto que quase todas as questões envolvam exatamente a mesma coisa ou muda muito pouco de uma para outra, ou seja, ou que a... sejam do mesmo estilo, ou que né? sejam do mesmo, mesmo estilo. Mesmo tamanho, é, mesmo... exatamente. Você fica igual você falou bitolado, bitolado naquele tipo de questão. Se cair uma vírgula fora daquilo ali, hum. e provavelmente vai cair porque vai te exigir um, um, uma contextualização, te exigir um poder interpretativo maior, sempre vai cair. Você vai. vai se estabacar. porque você não tem o repertório que você deveria ter. Você não criou não viu em outras questões palavras chave que direcionam tá quando ele falar isso aqui nesse tipo de conteúdo e abordagens é é. né Lorenzo é. Assim, é. Exatamente. você não viu abordagens diferentes cara e quando você não vê abordagens diferentes seu conhecimento ele fica extremamente limitado e a gente sempre bate aqui né no fato de alunos é, é, que ficam viciados em fazer questão só do seu vestibular uhum. cara eu, eu vou repetir o que a gente sempre fala na hora de estudar o objetivo é diversificar Deixa para fazer as questões do seu vestibular a hora que você estiver usando as provas antigas como simulado, simulado cara. Sim, como simulado. É. A hora de você fazer questão do ENEM é na hora que você estiver fazendo o ENEM como simulado. Uhum. Ai, mas aí eu nunca vou ter visto questão daquele estilo isso. É isso que a gente está avaliando. Porque se você tiver um erro por interpretação nessa questão, isso diz um negócio muito importante sobre o que você precisa melhorar. Sim, sim. Sacou? Sim, sim. Então diversifica, cara. Pega a questão, ah, mas não vou fazer ita. <laughs> Beleza, cara, mas tenta. Vê como que você erra. Vê até o ponto que você consegue chegar. Ah, mas FullVest é muito mais difícil que o Enem. Beleza, bicho. Isso é ganho de repertório. Mas tem um monte de informação que eu não preciso. Ótimo, ótimo. Porque isso é repertório. Eu, eu tenho um aluno, antes de você chegar aqui, você tava ali, você saiu para beber água, alguma coisa, eu tava falando para ele, eu tenho um aluno que tá craque, né, e nem tá, tá, tá treinando muito. Aí eu montei um planejamento para ele dessa semana que tinha tudo menos ENEM. Uhum. FUVEST, UNICAMP, UNESP, <laughs> tudo. P é, podcast eu botei para ele, leitura e ele, só que ele já tá sabendo como funciona, ele entendeu que, cara, isso aqui é bom para o repertório. Ele nunca tinha feito antigamente, nunca tinha feito uma prova da Fulvestre. quando ele fez e falou: "Cara, Outro mundo. É muito diferente. Estou conhecendo né? outro é muito, mundo é muito, e tá é aportando, melhorando o meu uhum. repertório. Porque o mundo, assim, as questões são diferentes. com A abordagem, as palavras-chave são usadas, o direcionamento. Então, cara, tem, tem que, você tem que se diversificar na hora da sua preparação. Para você ficar com pronto para qualquer coisa, certeza, a, qualquer adversidade que possa vir lá na hora da prova e vai vir, mano. Vai, da, da, vai. da onde você menos espera, vai vir. Né? Sim, com certeza. PV, é, vamos. É muito... É, acho que um dos pontos mais importantes aqui agora, talvez a da que a galera está esperando aqui, é justamente a gente falar, tá, já sei disso tudo, coisas que me atrapalham, mas o que, que eu posso fazer para melhorar esse aspecto interpretativo? Vamos falar, a gente tem duas formas, a gente tem uma que é que é a padrão, eu acho é. que é muito boa. Eu também gostaria de falar uma depois que é um pouco é uma variação dessa, mas que tem tudo a ver com o que a gente tava falando. Cara, a técnica que eu mais uso com meus alunos quando o problema de erro está sendo principalmente interpretação, é análise de prova. E o que, que eu chamo de análise de prova, Lourenço? Analisar a prova não é fazer a prova. Fazer a prova é quando você tenta achar a resposta correta. A análise de prova, cara, que eu passo para os meus alunos e, bicho, o efeito é imediato. assim. Na outra prova que ele faz, o número de erros diminui demais, despenca o número de erros do aluno, que é o seguinte: é ele pegar a prova com o gabarito. Ele pega uma prova do Enem com o gabarito e o objetivo não é achar a resposta correta. Eu quero que ele olhe o gabarito antes de fazer a questão. Então ele fala, questão 1, um, o gabarito é C. E a única, o único exercício que ele tem que fazer ali é, por quê? Por quê? Por Isso que é que é C? Maneiro, é? Por que que a A tá errada? Por que a B tá errada? Por que a D tá errada? Sacou? E por que que a C tá correta? Onde tava essa informação? Isso era puramente conteudista, tipo assim, né? Eu deveria ter trazido essa informação para a prova ou eu consegui achar essa informação no texto. E se foi isso, e se for na tabela, e se for no gráfico, o que, que eu deveria ter observado para conseguir fazer essa questão? É óbvio que não vai dar para fazer 90 Sim. questões de uma vez só, tá? É então é muito é mais trabalhoso, é muito mais trabalhoso, demora muito mais tempo. Faz uma prova, então, metade quando não. exatamente quando eu pego um, um aluno que tem muito erro por interpretação para fazer análise de prova, eu geralmente coloco área a área. Então uhum. hoje você vai fazer a análise da prova de ciências da natureza, Sim. E aí, cara, essa análise é, não quero achar resposta, eu quero entender. Por que, que a questão foi construída desse jeito? E, e assim, você está falando isso, eu tô pensando que é exatamente o que nós professores fazemos, né? Porque você Em a gente, sala, né? Em sala, a gente já, a gente já sabe a resposta. A antiga lá e tá fazendo junto com os alunos, eu já sei a resposta. Eu tô dando. E, e assim, é óbvio que eu não conto isso pro, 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 pros, pros alunos, mas cada vez que eles estão fazendo o raciocínio por trás e, e cancelando, eu tô acompanhando esse mesmo raciocínio. E é assim que eu aprendo, e é assim que eu gravo, e é assim que, que eu tenho mais ganho cognitivo. E com muita frequência. Na, na montagem de correr, de montar uma aula. Não sei como é que a Dani faz, porque exatamente é totalmente diferente. Uhum. Mas eu, eu não vou lá e leio a questão. Eu vou lá, vejo a resposta certa. Vou lá, olho o texto, leio, olho a questão certa. E aí eu vou vendo. Então, uhum. assim, esse é o meu processo enquanto professor. É assim que eu faço. Por quê? Porque é isso que me dá a sagacidade, é isso que me dá o estalo. E quando eu chego e vejo os alunos fazendo a mesma coisa, eu, eu testo tudo isso várias vezes. E, e, e eu ganho proficiência. É assim que eu ganho proficiência. E, Exatamente. Massa, Lourenço, massa. qual é a versão? Eu não sei o que, que você vai falar agora. Não, porque. Essa, eu não sei qual é essa outra versão. Essa, não, então, é essa que acontece. Eu. Passei para alguns alunos, já já tem um tempo que eu já venho implementando e vem dado muito certo. Esse aluno, por exemplo, que eu estava falando. Vou anotar. Da, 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 da diversidade que ele estava vendo na, no, no plano dele, é... só para mostrar, né? ele começou, ele estava tava acertando acima de 40 em tudo. Ele estava com 34, eu acho. E agora ele está com 42 em linguagens, acertando Nossa, assim, bem. Então lindo. ele foi progressivamente subindo. Que... A base é essa que você falou né e tem, e tem a ver com o que a gente estava falando aqui hoje se toda a questão ela tem um, se toda informação no caso para a gente aqui a questão ela tem três pontos que a gente tem que levar em consideração que é o que a gente está falando de carga cognitiva uhum. um é a carga intrínseca que a gente falou aqui agora ou seja é o grau de complexidade que aquela questão tem por conta daquele conteúdo por si só beleza esse é o primeiro ponto é, o segundo é a carga relevante que a gente fala que que, que se chama na teoria de carga cognitiva é, ou seja a gente transformar no nosso, nosso dia a dia aqui seria mais ou menos o que te faz ler uma coisa ou, ou assimilar aquela informação, processar ela e botar em algo que você já conhece. É o que de, te gera esforço para entender uma questão. E por último, a carga externa, que é o famoso detrator aqui pra gente, uhum. que é o que não serve de nada naquela questão para para o resultado, beleza? Ah, é. Essas três cargas é o que monta a teoria da carga cognitiva. Então, toda informação ela tem esses três pilares, beleza? Numa questão, ela pode ter um, dois ou três é, é, dessas cargas, beleza? Pode ter um, um dois ou três. Pode, uma questão muito direta, ela não vai ter uma carga externa. Né? Ela não vai ter um detrator. Uma questão muito grande, ela tem mais chance de ter essas três, beleza? E aí, qual que é o exercício que eu passo para os meus alunos? É, primeiro, primeiro ponto é: comece sabendo o, o, o gabarito. Beleza? Você já sabe o gabarito. né Então, seu objetivo aqui é o que a gente ia falar. Não é acertar a questão. Seu objetivo é que agora é melhorar o seu poder interpretativo. Coisa que você deveria fazer. Olha. Coisa que você isso, deveria. fazer. descrição desfatou aí, ó. Da, é, da sua tô, live tá aí, ó. Foi, foi planejado para falar nesse momento. Então, assim, você sabendo qual é a resposta, beleza. Você já começa pensando em interpretar a questão igual o PVzinho falou. É esse o seu objetivo, não é acertar a questão. Então, o seu objetivo na questão, ou no enunciado mais texto, é encontrar esses três pontos. Vamos converter isso para uma maneira mais fácil. A carga intrínseca, que é você escrever, assimilar para você mesmo qual é o conteúdo que está trabalhando essa questão. Porque quando você fala para você mesmo, tá, é logaritmo. Isso aqui é sobre logaritmo. Essa questão é sobre logaritmo. Você já puxa no seu repertório mais facilmente Tudo que coisas de logaritmo. Uhum. Porque um problema da interpretação é você. Eu sei o conteúdo de logaritmo, mas eu não sabia que tinha que aplicar logaritmo aqui. Né? Ou simplesmente eu não sei do que, que essa questão fala. Exatamente. Então correção você... de erro acontece muito de Isso. prova de linguagem. Eu não Sim. sei sobre o que essa questão. Exato. Até agora eu não sei. Só que quando você fica fazendo esse. E, Obviamente, tudo que o PVzinho tá falando uhum. de treinamento e que eu tô falando, gente, nada é na noite pro dia, tá? É igual um treino como qualquer. É a extenso ideia. a longo prazo que vai funcionar. Então, a primeira coisa é você identificar o contexto da questão e se posicionar em relação a ele. A segunda coisa. É você descobrir o que, que te leva a responder a questão, porque toda questão ela te dá um, vamos dizer assim, um, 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 é, um pulo do gato. Não é um pulo, bem um pulo do gato, mas é, é um fator que te leva a você responder, né? Beleza. Então você já escreveu é, o que te faz, o que, te, o que qual é o contexto geral do que você está tá lidando ali, o que te faz responder a questão. Muitas vezes é, é, o, é o direcionador, outras vezes é um gatilho que tem lá no meio do texto que, cara, é isso aqui que está linkando. E a terceira coisa é você reconhecer qual é o detrator, o que, que nessa questão é, entre aspas, lixo, que eu não vou levar em consideração. Então, ao invés de você ficar fazendo questão, treinar questão só tentando acertar o, o gabarito. Você começar já sabendo a questão, tá? Essa alternativa é a correta, agora meu objetivo é melhorar meu poder de interpretação. Separar essas três coisas. O que é o conteúdo que eu vou trabalhar de fato, ou se for uma questão de linguagens, muitas vezes não tem um conteúdo muito nítido, Por mais pelo menos o contexto da coisa uhum. é esse aqui, é em cima disso aqui que essa questão tá falando. O que, que ela tá me dando de suporte para eu responder essa questão, né? E aí você, é aí que tá o detetive, aí você vai ter que. É, é, esmiuçar. É, esmiuçar mesmo, para você é, é, identificar isso. E o que, que dessa questão não faz sentido estar aqui, que não vai me ajudar na resposta. Cara, esse treinamento, você fazendo só isso, por várias questões, todo dia um pouquinho. Aos poucos você vai começar a reconhecer esses três padrões cada vez mais rápido. Sim. Que é o que você tem que fazer na hora da prova. E até de forma inconsciente. Até, exato, até chegar Sim. num ponto de forma inconsciente. Que é o que você tem que fazer. Cara, isso aqui. é Esse conteúdo. Ele tá, ele tá, tá, eu tô contextualizando meu cérebro em relação a esse assunto. Isso aqui é o que me leva a responder a questão. E isso aqui não, hum. não tira. E por que, que isso beleza, é interessante, Mariana? especialmente, é, é, a prova de filosofia, especialmente a, a, a prova. A disciplina de filosofia no Enem, ela está ela tá fazendo muito isso que ela está fazendo. O, os distratores de uma questão, eles acabam é, chamando a atenção na sua memória de coisas que você já ouviu. Então, por exemplo, está ali uma questão Nossa. sobre o Hobbes. E aí, ele, a, a questão, ela tá chamando a atenção, por exemplo, de outros contratualistas. tá puxando um Rousseau, tá puxando um Locke. E como você está ali no meio da prova, muitas vezes você se baseia no... Ah, eu, eu lembro que meu professor falou um negócio disso nossa a gente e a, falou isso semana passada você e lembra? a pessoa vai lá e marca só que quando ela não tem noção do do, do, do corpo total ela faz assim ah mas você confundiu você confundiu e eu faço e a gente faz isso especialmente isso em humanas é muito claro na prova de filosofia é um pouco mais difícil de fazer isso quando o contexto histórico é muito diferente é um pouco mais, fica muito óbvio, né? Quando o contexto histórico fica é muito diferente, tal tá? a questão do Brasil tá falando do Chile, você fala assim, não, tem uma coisa errada. Mas em filosofia que quer é mais ideias dos pensadores, aconteceu isso, então a gente costuma fazer, tipo, sei lá, o que é bem, o que é felicidade de Aristóteles? Caiu no ENEM 2016. A primeira questão era o que era felicidade para Sócrates, a segunda era o que era felicidade para Epicurismo, a terceira era o que era felicidade para o cristianismo, a filosofia medieval. E tudo era assim, gente. Isso aqui é felicidade para que grupo que a gente estudou? E, e não tem como. Nesse momento, você precisa fazer esse exame muito atento para falar assim: você não pode confiar apenas na, na, na naquela memória. Ah, mas o professor se chegou a falar disso. E eu tive alunos que falaram: "A ah, professora é a B, você... eu lembro que você falou disso". Mas isso é um viés que eu esqueci completamente agora qual é o nome do viés, que é justamente a gente associar tudo a algo que a gente já sabe, já conhece, já viu. Aham, uhum, sim. Que era o que a gente tava falando da, no podcast passado da, tem uma questão de matemática, o raciocínio óbvio dela é resolver por tal método, mas cê, se você não sabe aquilo, você vai por onde você sabe. Exatamente. É. Aí você começa a fazer regra de três, que a gente 3. já falou. regra de três resolve 3. tudo. Né? Então, assim, às vezes a gente e tem esse... E tem um numerozinho é que aparece lá se você usar Sim. uma fórmula errada. Eu, eu já caí várias vezes nisso. Tem, vai ter lá a resposta pra você. Vai ter a que resposta a que você... Vai, é. pra, ou para você que montou a equação e botou o negócio no lugar Sim, errado, sabe? E, e eu fazia conta achando que tava arrasando e tava lá aparecendo é. e sempre enferrava. Aí, ó, a razão... Foi aprender muitos anos depois. É, é a famosa quatro, cinco alternativas, quatro você nunca vai falar, mais uma você ouviu, mas não é a certa. Não. É essa, é essa, Deus me iluminou é nossa, essa. Nossa, eu vou fazer, não eu vou, é vou chamar essa exatamente. Porque, porque a gente consegue fazer, a gente consegue re retirar várias, mas sempre essas duas o aluno vai lá e de vez em quando por insegurança também, né? Insegurança no próprio repertório, sabe? Aí eu não... Ai. De novo, né? Dificuldade de conteúdo. Sim. É isso, Sim, é. é sobre isso. Uma questão dessa de filosofia, o aluno erra porque ele não tem segurança Sim. do conteúdo, com, né? então, com certeza. Como ele já ouviu tudo, tudo para ele parece familiar naquele tema. E né? a gente tem quantos alunos já ouviram falar assim? Ah, professor, mas fiquei entre as duas. E, na, e assim, na minha prova tá marcado a C. Mas na hora que eu fui marcar no gabarito, eu fui lá marcar a D. Ah, não, isso aí é outro erro que, pelo amor de Deus, né? Isso aí a gente vai ter um podcast pra falar. Para falar sobre. Praticamente so, sobre, sobre esse aspecto da Esse da aspecto é, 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 é chocante. Assim, eu tenho vontade de socar uma pessoa. Mentira Mano, eu, eu tô querendo fazer uma matéria de. Isso aconteceu com quem? Eu tô, tô querendo fazer uma matéria de interpretação pra gente dar aqui na gama, Série Foi muito irado assim essa, essa discussão, né? Mas, Saiu muita sim, coisa, velho. Sim, sim. Tinha que fazer uma matéria de interpretação. Ah, e, e... Quer dizer, tem matéria de interpretação dentro é, de linguagem, de né? Esse que é o erro do jovem, e no nosso caso nosso aqui também, né? que interpretação de texto as pessoas associam somente à prova de linguagem. A prova Exatamente. De linguagem, a prova não, não é Tudo assim, considerando é a interpretação. Né? E eu, só uma pergunta, o que a gente está encerrando? Mas eu quero, eu quero, uma pergunta com minha uma, uma dúvida. É, vocês sentem que a prova está diminuindo nas áreas de vocês? Cara. Ela está ficando mais enxuta, porque o porque a tendência da sociedade é que é, é, é enxuta, Tá enxugando. Né? Varia muito, Natan. Assim, de prova para prova varia muito. É, e é mesmo no não, ENEM digital assim vocês acham que não tem é uma, assim a questão assim, assim honesta as que eu vi do digital e aí eu posso estar falando assim não estou conseguindo lembrar de todas que eu vi até mas porque, as né, que não eu, tem eu vi como, eu já tenho elas, nem, era, já não tem não tem só tem uma prova do, né? é, elas estavam bom. menores assim do que a, é. do que as da, da prova física Show. do digital é, mas cara, eu, não tenho eu percebo essa essa isso no um digital filho. mas no, no físico não entendi confesso que não até porque eu falei a informação inútil que eu falei de 32 páginas por prova é verdade. Super. Então, sim? Sim. É, então, sim. o tamanho das questões. Vai, todo mundo. Oh, vai pelo amor de Deus, não perde tempo quando você pegar conta. a prova contando se tem 32 mesmo, não, na informação, Não, mas tem um númerozinho. Aqui. Tem número cara, de cara, páginas, tá, gente. Tem um número de só páginas, atrás. Pelo amor de Deus. É, então, assim, cara, eu acho que na composição. Vou contar. vou contar, vai que é errado. Na composição final, Nathan, sim, as sim, físicas, é. elas têm mais ou menos o mesmo volume de informação. O que muda é o tipo de. De, de linguagem que é trabalhada. Então, Sim. tem provas que tem mais imagens, provas que tem mais textos e tal. Agora, assim, de tamanho. O de prova, o que como. O encaminhamento, entendi. É. Mas, é, não, eu tô, eu, tô, eu, tô, eu tô ansioso, assim, mas isso é uma nerdice minha, espetacular. Minha, assim. Mas eu, tô, eu acho que no digital de Eu tô André, ansioso velho. pra gente ter mais. É, ultimamente a gente não tem, a gente não tem ainda a quantidade suficiente pra poder criar um pra padrão. analisar. Pra né? analisar um padrão. Uhum. Mas eu tô, eu tô ansioso para isso porque eu quero. Acreditar que eu estou certo. É, amigo, depois de 2024 Vai ser tudo digital no Enem. então É, assim, meus amigos. Mas, mas é obra no Brasil. Sabe como é que é, né? Promete 5 faz 50 é, anos. Então, talvez assim, demore um pouco mais. Não, não se apega. E talvez sofra retaliação Brasil, e não o, seja Porque é, no Brasil até o passado é incerto. Né? É, gente Não se apega. Pega, não, não, mas você acha mesmo? Não sei. Fica o aí, que é o daí. passado é incerto? Não, porra. Porra, isso aí é a minha área de pesquisa. <laughs> o passado é sempre incerto. Oh, oh. Ele é a todo momento construído. Não, não, mas... mas você botar essa mão no fogo, que vai ser tudo digital, tudo. Isso. Cara, não, eu acho que ainda tem muito, muito, muito pano pra, pra Porra, discussão com certeza, aí. certeza, mano, imagina. Muito tempo de discussão. Mas outro, outro momento. O modelo do Enem novo, né? O Enem a partir de 2024, não tá nem definido ainda. Tá nem delineado. Ele diferente. acabou de sair da comissão especial que eles tinham feito pra análise e foi pro Inep. Ou seja, agora que ele vai começar a ser construído. Uhum. Então, bicho, eu. Eu arriscaria dizer que eu não sei nem se não é nem em 2024 a gente vai efetivamente ter mudança. É. Sim, faz sentido, Preciso faz de sentido. Validação, talvez, né? é, é, talvez, cara, talvez adie, né? Talvez tenha que adiar por um ano ou por dois anos. Sim, super. Enfim, mas é legal estar tá no meio desse processo. É. É é, é assustador para você candidato. Assim, pra gente estudando oh. isso de fora, é, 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 é instigante. É instigante Sim. estar nesse processo, ver isso acontecendo, ver testando fonte, ver testando tamanho de imagem, ver testando, sabe, vídeo, GIF, é. luz. Então, exatamente. Isso é instigante. Pra car... Eu gosto pra caramba de vencer isso. Não queria ser. Obviamente, o aluno que está testando festa... isso. <laughs> que Está sendo um ratinho de eu, laboratório. Eu aqui, super. Nossa, mas isso é tão legal, né? super instigante. O aluno, não, pelo amor de Deus, se atendo que eu conheço. Pelo cara, amor de tem, Deus. tem uma coisa que eu tô ansioso nessa mudança toda é porque se realmente for tudo pro digital a gente abre muito leque para questões que tem outras formas Sim. De, de, de texto cara áudio Sim. Sim. de é áudio é vídeo, vídeo tá Vivi. ligado gif Nossa, cara, que vai ser mas mais é demais mano. mas não tem como segurar é, é isso e é, e é maravilhoso é qualquer prova de listening de inglês e imagina sabe tem que ter testar listening na prova de inglês é, imagina que é sim lado. imagina vez de ter a, a letra da writing. música até a música tem perguntas sim tem a pergunta, música é isso e, e música para concentração porque tem tudo isso né tipo mecanismos externos de concentração talvez botar uma música tipo diminuir a claridade do do, do monitor Cara, é muito maneiro. Tem uma pergunta no, coisa, no, no chat. No chat, gente. Pra, pra gente terminar, então. Ah. A Samara Arrigoni. Linda, maravilhosa. O que vocês acham de começar a resolver na prova pela parte, pela, pelas imagens? Ah. Ou seja, da primeira volta que você faz na prova, você procurar as imagens e ir resolvendo essas questões primeiro. <laughs> eu acho que é o Cara, eu juro, velho, assim, eu, eu, eu já ouvi muito aluno falando isso, mas eu acho que se o aluno tá lendo a questão do jeito certo que é começando pelo anunciado indo para as alternativas voltando no texto ou na imagem vai dar quase o mesmo trabalho vai então eu acho assim isso e eu sou xiita em relação a essas coisas que é para mim a ordem de resolução é fácil uhum, média boa, difícil nada além disso ai grande e pequena fácil Médio, média difícil porque é a única coisa que faz sentido em relação ao TRI. Sim. Concordo. O que acontece é que boa parte das questões que, que têm imagens, elas tendem a ser um pouquinho mais fáceis. Né? Pelo menos os candidatos Rapaz, acham não isso. isso não, de biologia também nunca. Se você está se você aqui no chat, vamos ver o que, que o chat fala. É, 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 questões que têm imagem, ela está te informando. É, ela está te exigindo a... outras, outras habilidades. Então, é São, outras é isso. Habilidades, São outras habilidades. habilidades. E talvez sim. as habilidades sejam mais simples de dominar porque os alunos estão imersos em um imersos um mundo sim, sim. que é tudo visual, de imagem. Visual. Então, se, na minha opinião, se for esse sentido que a Samara tá falando, não acho que é uma estratégia a pior do mundo. Porém, eu ainda concordo 100% com o PV, que você precisa procurar as questões fáceis primeiro. Muitas vezes não é, não, não vai ser somente as imagens imagem, o é. são, imagem são as más notícias. É o TRI não se baseia em imagem. Agora, posso Bom, falar? Sim, é mais certo. do que o PV. Assim, eu vou pensar mesmo em estímulo, em, em neuroestímulo. Eu sou absolutamente contrário. A gente brinca, né, de ficar lendo primeiras imagens, mas assim, eu sou absolutamente contrário para esse padrão de prova. Muito, por quê? Porque o seu cérebro, ele precisa de variação, é. de estímulo sabe texto você você refresca você e aí depois você passa e você analisa e vê uma imagem uhum. se você gastar todo e fazer toda uma análise magética depois fazer toda uma análise textual você só tá tipo assim é, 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 é estimulando a mesma do, parte selecionando a, a mesma parte uhum. e aí Sim. E você vai vai criar um cansaço a, a longo prazo e assim é para tudo na sua vida, tá? Variação é uma coisa importante, variação de tarefa, variação de ta tamanho de tarefa, então é variação de tamanho de, de, de questão, variação sobre sobre se é uma questão muito mais, se é uma questão muito textual. Então, assim, eu sou absolutamente contrário, porque eu acho que é essa variação que dá oxigenação para o raciocínio. Sim. É por isso que eu sou contrário. É, é importante também que, que Samarra e a galera que tá aí escutando a gente. É, entenda que não vai ser fácil começar a classificar essas questões não, não vai ser fácil vai dar trabalho para caramba você vai demorar mais de um dia para fazer essa prova para classificar é não é moleza vai te ajudar lá no dia da prova muito mas não é moleza começar Sim. então tipo começa Samara não vai pras imagens vai pro, vai lá pro comando da questão pro enunciado da questão começa você precisa começar uhum. para dar certo Sim. tá Boa. É, é, o negócio tá é, é, é fazer as faces primeiro. Sim. E muitas vezes não, é, não são as de imagem. Eu, eu, eu particularmente, Lorenzo falando, é, eu, eu tenho uma... Eu, eu não consigo, eu vejo um texto muito grande, eu tenho uma dificuldade de transformar aquilo que está em texto para algo concreto de eu conseguir ver. Então, dependendo da pessoa, para uhum. mim olhar uma imagem fica mais igual você falar, ah, uma questão de física, geralmente as imagens são difíceis. Só que se eu ver uma questão de física em texto, eu tenho que, putz, imaginar <laughs> o que tá acontecendo, que com uma imagem às vezes fica mais fácil de entender. Eu, eu sou meio Meloência, assim, eu né? gosto de questão com imagem, então eu entendo super assim que você tá falando, mas mais, mas assim, mas estratégia de prova. Exatamente. Só que igual o PV falou, o que importa é o que a maioria de todo mundo, a maioria não, tá, todo mundo, os milhões de candidatos estão passando. Então você tem que procurar a mais fácil. Primeiro, seja ela imagem ou não, né? Linda! Ela, ela falou assim, gente, beleza. Pessoal, é gente isso, né? Beleza. Tá na hora que Cara, o prod vamos produtor. O produtor já chegou na, produtor? Não, já o chegou, né? chegou na, na salinha, chegou na já, sala, já, diretor, já diretor, tá assando. Tá é expulsando a gente já. Então, vamos, vamos terminar o podcast hoje de um jeito diferente? Peraí, deixa eu acertar a imagem. O que quer fazer? Eu quero fazer o seguinte, ó. Vai fazer bosta. Não, cada um dá uma dica pra fazer essa semana prática pra melhorar a interpretação. Eita, deixa e aí eu pensar, calma. Não, vamos começar assim, ó. Pra melhorar a interpretação. É... Deixa eu pensar. Como que a gente vai fazer? Mas pensa rápido que a câmera tá com tá. a pilha. <laughs> pilha. Como é que a câmera tem? Eu não sei, gente. Bateria. Pop, vai, assim, aí. assim, assim ó, é assim, ó. Assim, é, ó. Pra melhorar a interpretação, você precisa tal coisa. Mas começa, você outra pessoa. Eu não. Ah, quero ser tá. pra começa. Você falou, deixa que eu comece. Não, eu falei, deixa eu pensar. Tá, vai. Pra melhorar a interpretação, você precisa começar a ler. Beleza. Para melhorar a interpretação, você precisa começar a aumentar seu repertório de questões. Para melhorar a sua interpretação, você precisa... Pô, eu ia falar essa, <laughs> peraí, deixa eu voltar. Vo Perdão. Volta o take, volta o take. Você falou aumentar o repertório de questões? Que questões isso aí. Aumentar o repertório de questões, beleza, deixa eu pensar outra. Você está com a sua na bala? Eu ia falar essa. Não, não, eu tô pensando, tá pensando. Eu não, tô pensando. Então... Não, eu acho que para você melhorar a, a, a sua interpretação nas questões, você precisa hum, começar a transformá-las em verdadeiro ou falso e, e tentar corrigir as falsas. Boa, Natan. Vai a mim então, cara. Para melhorar a interpretação, você precisa começar a pensar fora da caixa e consumir é outros conteúdos que não só apostila, leitura e texto, cara. É isso. Boa. E, e por final, arrastam. Acabou? Por final, acabou. Eu ia arrasta um pouquinho pra trás e vê o que a gente passou de treinamento. Isso. Não, mas eles estão ouvindo, ainda. Ah, estão ouvindo? Beleza, tão... acabou a sua imagem. Então arrasta acabou um pouquinho imagem. o vídeo pra trás, vê os treinamentos que a gente passou de como melhorar a interpretação. É Lentos, bem.